Bom, saudações a todas e todos que estão nos assistindo agora. Nós vamos começar agora um evento de reflexões que segue o ciclo de reflexões em relação aos 20 anos do Estatuto da Cidade. Hoje, a nossa pretensão é debater os planos diretores, né? Especialmente no momento em que vários planos diretores estão num momento de pretensa revisão, esse debate se faz ainda mais pertinente. Esse evento, eu preciso ressaltar, é uma parceria entre o Núcleo de Habitação e Urbanismo da Defensoria Pública, a EDEP, Escola da Defensoria Pública, e a IBDU. Então, eu queria saudar de antemão o Guilherme Pitina, coordenador da EDEP, a Betânia, representando a IBDU, e até a Fernanda também, que é membro do IBDU, como uma celebração em relação a essa esse conjunto de esforços que visa trazer uma reflexão mais profunda em relação aos caminhos que a gente está tomando, em relação não apenas ao direito urbanístico em si, mas ao próprio urbanismo, espaço e as cidades no Brasil. Hoje, nesse evento, nós trouxemos, nessa colaboração, a Fernanda Costa, que é doutoranda da UFPE no Programa de Desenvolvimento Urbano e vice-diretora do IBDU. E da articulação Recife de Luta. Então, agradeço de antemão já a presença, Fernanda. Muito obrigado. O Bruno Miyagaia, que é defensor público do município de Jacareí, um grande parceiro e também uma experiência muito grande também na questão de plano diretor, vem trabalhando muito em relação ao plano diretor de Jacareí. E a Ruth Ataíde, que é professora associada do Departamento de Arquitetura da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, e tem um projeto de extensão que se chama Fórum Direito à Cidade, que tem como um dos trabalhos o monitoramento da revisão do plano diretor de Natal. Antes da gente começar esse debate, eu queria também convidar todos os presentes, os que estão assistindo, para os próximos eventos do ciclo de debates. No dia 17 de junho, às 17 horas, desse mesmo horário que estamos fazendo esse debate, vamos debater as zonas especiais de interesse social. No dia 15 de julho, o debate vai ser sobre regularização fundiária. E, finalmente, no dia 19 de agosto, a gente fecha todo esse ciclo de reflexões discutindo operações urbanas consorciadas, as PPPs, parcerias público-privadas, e os projetos de intervenção urbana. Bom, o debate. Como é que a gente vai desenvolver o debate hoje? Primeiro, cada um dos expositores vai trazer suas reflexões num tempo mais ou menos de 20 minutos, né? E aí, ao fim das suas exposições, a gente abre para perguntas. E aí, as perguntas, os que estão vendo ao vivo, como é que a gente vai fazer? As pessoas que estiverem participando podem ir no chat, no YouTube, e escrever as perguntas. Quando acabarem essas primeiras exposições, eu vou colher todas as perguntas e tentar introduzir aqui no debate, para que a gente possa finalmente produzir um diálogo mais direto. E, por fim, um último aviso. É que todos os participantes que quiserem ter certificado em relação ao curso, né, uma comprovação de que participou desse evento, vai ser colocado no chat uma plataforma do Google de preenchimento de formulário. Vocês bastam preencher e quem tiver a assistir 75% do tempo do evento vai receber esse certificado. Bom, para a gente não demorar mais, vou passar primeiro a palavra para a Fernanda Costa, para ela poder discutir um pouco com a gente suas percepções sobre planos diretores. Boa tarde, né? Boa tarde a todos, todas e todos. Um prazer esse evento conjunto com a Defensoria e com a escola. Parceiros, têm sido parceiros fantásticos do IBDU. Então, a gente fica muito feliz de estar fazendo esse ciclo de reflexão dos 20 anos do Estatuto da Cidade nessa parceria. Esse ciclo de reflexões, juntamente com um outro ciclo que a gente está promovendo sobre a nova lei de regularização fundiária, né, a Lei 13.465, eles integram aí um processo preparatório nosso para o nosso congresso. A previsão era que o congresso acontecesse ainda esse ano, possivelmente a gente vai adiar para o começo de 2022, porque em tempo complicado a gente se encontrar presencialmente.
Mas a ideia desse ciclo é fazer essa discussão preparatória, porque a gente está agora em julho, né, comemorando os 20 anos do Estatuto da Cidade, nossa Lei de Desenvolvimento Urbano, e, na verdade, a gente tem pouco o que comemorar. A ideia desse ciclo é a gente fazer algumas reflexões, considerar essa conjuntura que a gente vive hoje, mas também fazer um balanço, né, da aplicação desse importante instrumento normativo e definir estratégias, né, de atuação das diversas entidades, dos diversos movimentos, buscando aí dar uma efetividade ao direito à cidade. Eu vou compartilhar aqui um pouco, rapidinho com vocês, minha apresentação, né? Eu vou compartilhar com vocês... Eu falo aqui enquanto vice-diretora do IBDU, mas também como integrante da Articulação Recife de Lutas. A Articulação Recife de Lutas é um conjunto de entidades que se articularam aqui em Recife para acompanhar o processo de revisão do plano diretor daqui da capital pernambucana. E aí a gente vai conversar um pouco, trazer um pouco a experiência do que a gente passou, até para chamar a atenção, explicitar para outros municípios que vão e que já estão passando ou que vão passar pelo processo de revisão dos planos diretores, como esse instrumento de planejamento está sendo apropriado e as distorções aí que estão agregados a esse processo de distorção. E aí, que estratégia a gente adota, né, para que o instrumento, de fato, cumpra seu papel e a gente não jogue aí a água fora do banho com o bebê junto, né? Mas vamos lá. Primeiro, a gente entender um pouco, a gente tem cidades, né? Nas nossas cidades, elas têm uma grande concentração da propriedade, da riqueza, do poder político e econômico, dos meios de produção. A gente tem cidades que são fruto aí de um processo de modernização excludente. Apesar de todas as iniciativas que aconteceram no final da década de 50, início da década de 60, lutando por reformas de base, essas reformas de base não aconteceram. A gente teve um processo de industrialização com baixos salários, com precarização das relações de trabalho. A gente tem toda a prática de trocas de favores clientelistas e, num momento econômico que a gente vive hoje, isso fica mais explicitado. A gente tem cidades que são fruto aí, muitas vezes, da ação ou omissão do Estado, onde implementa políticas de forma autoritária e populista. Isso gerou muitas dificuldades para a gente ter a construção de políticas públicas numa perspectiva de garantia de direitos. E a gente terminou ampliando as desigualdades socioeconômicas e políticas. E isso se materializa muito no território da cidade, né? Então, a gente tem cidades que são bem cindidas, bem divididas, onde a gente tem aí trechos dessa cidade que são bem dotados de infraestrutura, né? Onde a presença do Estado é efetiva, a qualidade de vida é muito melhor, e a gente tem trechos em que a situação é bem mais complicada, e quando o Estado entra para atuar, geralmente é de forma repressiva. Então, a gente tem cidades onde é muito presente a retenção especulativa, o acesso à cidade para a população de menor renda, ele é praticamente vedado. A gente passa a viver conflitos fundiários e e situação de violação do direito à moradia e a ampliação das desigualdades sociais. Não dá para a gente não fazer uma relação como esses problemas se agravam hoje, né, no momento de um ultraliberalismo e também no momento de pandemia. Acho que a maioria das entidades que, tanto a Defensoria, quanto o IBDU, quanto um conjunto de entidades parceiras, integram aí a campanha Despejo Zero, e a gente vê como é triste, é sofrida a realidade dessa população de menor renda, que num momento como esse, né, de pandemia, de grave crise sanitária, a gente tem aí um aumento dos casos de despejo.
E isso tudo decorre muito do processo de urbanização que a gente passou. O Brasil passou por um dos processos de urbanização mais intensos, mais rápidos do planeta, né? Na década de 40, a gente tinha cerca de 30% da população do país em cidades. Na década de 70, isso chega a cerca de 60%. E nos anos 2000, em 2010, com o último censo, 85%. Na expectativa de que para o ano, que esse ano tenhamos censo, vamos ver, certamente esse percentual aumenta aí, em que pese que o que é cidade, né? Então, as cidades de menor porte e tal, tem todo um questionamento, mas a gente não pode deixar de trabalhar com esses dados oficiais. A gente está aqui hoje para discutir o Estatuto da Cidade, né? E tentando dar esse recorte do instrumento do plano diretor aí no Estatuto. O Estatuto ele vem regulamentar o capítulo de política urbana, né, que foi fruto aí de toda uma articulação nacional que vinha aí desses movimentos que tentavam aquelas reformas de base, né, na década da década de 60 e tal. Dentro do processo de redemocratização, a gente não pode perder de vista que a Constituição de 88 foi a primeira Constituição elaborada após a redemocratização, é conhecida como a Constituição Cidadã, e aí se teve toda uma discussão, né, de ter-se um capítulo de política urbana buscando aí enfrentar essa problemática das cidades. O capítulo de política urbana é composto pelos artigos 182 e 183. A Constituição de 88, ela é marcadamente uma Constituição municipalista, né? O município passa, ele aí é reconhecido como ente federativo e protagonista da política urbana. Ele assume muitas responsabilidades, em que pese aí toda a fragilidade institucional e financeira que os municípios têm. Então, o capítulo de política urbana que estava lá previsto, ele precisava ser regulamentado para aplicação de um conjunto de instrumentos que estava lá estabelecido, instrumentos até que buscavam dar uma maior efetividade aí à função social da propriedade, em especial, a gente pode citar o IPTU progressivo, né, o parcelamento, edificação, utilização compulsória e IPTU progressivo. E aí a gente tem um projeto de lei, que foi o projeto de lei 181, de 89, de autoria do senador Pompeu de Souza. Em 1990, um ano depois de apresentado, o senador morre e o Senado o homenageia aprovando o projeto de lei, que passa a tramitar na Câmara e só vem ser aprovado 13 anos depois, no segundo governo de Fernando Henrique Cardoso, com várias alterações. É importante a gente trazer a lembrança de que o Estatuto da Cidade ele se inspirou muito num projeto de lei da década de 80, o PL 775. Né? Vários instrumentos do Estatuto que estão previstos, que foram regulamentados pelo Estatuto, estão previstos no PL 775, a exemplo do IPTU progressivo, do direito de superfície, do direito de preempção. Né? O PL nunca avançou, mas é importante a gente fazer essa relação, porque quem tiver a curiosidade de pesquisar vai poder fazer essa análise. O Estatuto ele veio regulamentar os instrumentos, ele amplia a possibilidade de regularização de áreas urbanas e ele traz como um marco muito importante, que eu acho que é o que vai nortear a nossa discussão hoje, é uma estratégia de incorporar a ideia da participação direta do cidadão, o controle social aí no processo decisório do destino da cidade. Né? E nossas cidades, com todas essas esses contrastes, né? Elas entram num processo de discussão pensando aí que o plano diretor, como um instrumento de planejamento, um instrumento de mediação de interesses, e na perspectiva de que a gente tem atores dentro dessa cidade que tratam ela como um bem comum, que querem nela estar reproduzindo a sua vida, a sua força de trabalho, todas as suas relações, e também tem atores que tratam essa cidade como um negócio. E dentro desse espaço é a luta por um lugar na cidade, né, que vai desde da população de menor renda, como comércio informal. Então, isso vai
se acentuando bastante. A gente tem nas nossas cidades todos esses contrastes, a gente tem um número enorme de imóveis que estão desocupados e poderiam ser melhor utilizados se a gente tivesse aí a aplicação de instrumentos que buscam evitar essa retenção especulativa. E a gente tem tantas pessoas morando na cidade de forma precária, né? Moradores de rua, moradores que estão aí numa situação de bastante precariedade. E a gente entrar num processo de discussão, de querer interferir no planejamento da cidade, é também buscar preservar as identidades, né? As pessoas querem ter o seu sentimento de pertencimento, querem se sentir parte desse território. Então, a discussão de um processo, de um plano diretor, passa por isso. E esses atores, todo esse conjunto de atores, precisa ser ouvido. Nesse processo de discussão, a gente tem que buscar garantir a implementação de políticas que diminuam as desigualdades, tanto a desigualdade socioespacial, mas também a segregação racial, as desigualdades de gênero, né, que estão tão presentes em nossas cidades. A gente sabe que homens e mulheres vivem a cidade de forma completamente diferente, pobres e ricos, brancos ou negros, heterossexuais, né, heterossexuais normativos e a população LGBTQI+. Então, a depender de quem você vive essa cidade de forma diferente. E aí, a gente apostou muito no plano diretor como uma possibilidade de mediar esses interesses, né? E apostando que o poder público ia assumir esse papel de garantir os interesses, né, os direitos, o direito à cidade, né, da população, como é que a gente efetiva isso. Então, a gente apostou que esse instrumento, né, que tem o papel de apontar as diretrizes para o desenvolvimento urbano para um período de 10 anos, que ele deva acontecer de forma... com a participação efetiva da sociedade. A gente apostou que nesse processo a gente vai conciliar interesses, né? Vai buscar aí garantir que a cidade garanta, que viabilize a promoção imobiliária para esse ator importante que é o mercado, mas que também garanta o direito à cidade, garanta condições dignas de moradia da população. E a gente apostou muito nisso, né? E quais são as estratégias para uma construção coletiva de uma cidade racional, eficiente, inclusiva, segura e acessível aí para grande parte da população? O que a gente tem verificado é que esse papel de mediador não tem acontecido, né? O plano diretor, que deveria ser um fruto de um pacto decorrente da participação da população, da sociedade de um modo geral, para buscar aí, corrigir distorções, diminuir injustiças, discriminações, exclusões, ele não está desempenhando o papel. Essas últimas revisões de planos diretores que estão acontecendo, esse primeiro ciclo, né, de revisões, após os planos que foram elaborados após o estatuto, né, após o prazo que era 2006, o que a gente tem observado é que eles estão sendo bem pressionados no sentido de garantir uma utilização bem especulativa da cidade. Então, toda aquela expectativa que a gente tinha de diminuir essas desigualdades, essas omissões, isso foi muito presente na primeira leva de planos diretores após o Estatuto da Cidade, mas nessa fase agora de revisão, considerando o momento político, econômico que a gente vive, a gente tem observado que nessa disputa de concepções de cidade, a cidade como negócio, ela tem ocupado bastante o espaço. Ela tem avançado bastante, em detrimento da concepção da cidade como um bem comum. E aí, a gente tem se perguntado bastante se o instrumento, a forma como o instrumento está sendo utilizado,
ele tem sido um instrumento de inclusão ou de exclusão? Os planos diretores que estão sendo elaborados nesse novo ciclo, eles protegem e resguardam as identidades ou o zoneamento estão incorporando aí as populações tradicionais? No processo de Recife, isso foi completamente rechaçado pela prefeitura, pela empresa de consultoria, né? Onde já se viu falar em população tradicional, em buscar resguardar identidades, né? A cidade tem que ser utilizada intensamente para garantir aí retorno, né? E a gente segue nos questionamentos. Os PDs, de um modo geral, eles retratam as realidades municipais ou elas idealizam as cidades? Eu sempre fico brincando, peguem um plano diretor de sua cidade e vejam se o zoneamento que está ali proposto retrata efetivamente o que existe ou se retrata um desejo do que aquilo ali fosse, né? A gente tem, geralmente, nas equipes que elaboram os planos diretores, pessoas de classe média com referências acadêmicas e tal, que são importantes, que tem que estar no processo, que tem que estar incorporado, mas se busca enquadrar o território da cidade nessas referências e nesses valores, quando a gente tem uma parte significativa da cidade que não cabe nisso. As políticas públicas não foram capazes de atender a demanda da população e cidades como Recife, por exemplo, a gente tem mais da metade da população morando em áreas, em ocupações irregulares, ocupações espontâneas, as pessoas construíram suas casas, né? E isso não cabe dentro da legislação urbanística na forma que a gente conhece hoje. Então, os planos diretores retratam essas realidades ou idealizam cidades? Né? Cabe toda a cidade no zoneamento que está proposto no plano diretor? Os zoneamentos e os parâmetros, eles regulam ou eles especulam? Né? A gente sabe que você atribuir potencial construtivo a um terreno é um poder muito grande, né? E como isso é importante para quem vai empreender? E esse potencial construtivo está considerando o que deve ser preservado da identidade da cidade, considera a infraestrutura que está instalada, considera a população que eu quero manter naquele território. E aí, para quem vai entrar num processo de revisão de plano diretor, a gente sugere que vocês se perguntem e definam claramente o que é que precisa ser regulado, né? Será que a gente está sendo muito tecnicista, muito elitista nesse processo de planejamento? Esse tecnicismo e essa postura elitista, isso interessa a quem? Eu faço essas perguntas em função de tudo que eu tenho vivido, né? E das experiências que a gente tem passado, o que a gente tem observado é que os processos participativos, eu acho que isso é o mote da discussão da gente hoje, eles têm sido teatralizados, eles têm sido pro forma. Né? A gente entra no processo com um gás, uma força, uma intenção de interferir, de contribuir, e isso em muitos casos tem servido exclusivamente para legitimar. Os acordos já estão definidos, né? E a gente termina legitimando porque não se tem espaço para garantir a efetiva participação social. A gente tem aí as desconsiderações das tradições, das especificidades locais, a gente tem visto uma pasteurização da cidade. Todo mundo fala agora em cidades inteligentes, smart cities, então esse modelo tem que caber em todo canto, né? Processos assodados e sem a realização de estudos necessários. A gente tem expansão de perímetros urbanos, de zoneamento e parâmetros urbanísticos abusivos que estão sendo definidos. Né? Em alguns cantos se delega para a legislação de zoneamento. Os territórios mais vulneráveis vão continuar sem proteção e passam a ser ameaçados. A gente tem instrumentos como os instrumentos das EIs, que em Recife passaram por um grande processo de desvirtuamento. As EIs que eram para garantir à população de menor renda
a permanência em áreas centrais da cidade, em locais bem situados. Hoje, no plano diretor de Recife, é a área com maior potencial construtivo. Então, logo em breve, a gente vai ter vários conflitos fundiários relacionados a isso. Em algumas delas, foi liberado o remembramento sem limite. Então, alguém pode chegar e comprar todos os terrenos dentro de uma vez e remembrar e expulsar toda a população. A gente tem visto muito, né, a desproteção aí de áreas de patrimônio histórico e meio ambiente tem sido a tônica nas nossas boiadas urbanísticas e ambientais. E o desvirtuamento dos instrumentos de indução do desenvolvimento e de recuperação de mais-valia, que na verdade estão sendo utilizados para aumentar, para potencializar, né, os coeficientes de utilização, o potencial construtivo que é atribuído aí aos terrenos. Então, é importante, depois de 20 anos, a gente fazer esse balanço e ver que o instrumento está aí, mas a forma como ele está sendo apropriado tem gerado essas distorções. Que estratégia aí a gente pode utilizar para estar revertendo essa situação, né? E também levantando a questão para a população, para as experiências novas que vão estar começando, para se atentarem o que é estratégico e de que forma vamos começar. E, por último, eu acho super importante a gente levantar a questão de, nesse momento de pandemia, né, como tem sido grande a pressão pela realização de revisões de planos diretores. Será que esse é o momento? Será que é tão importante? Se esperou até agora? Por que começar esses processos quando a gente sabe que a participação da sociedade fica muito mais restrita e dificultada, nesse momento que a gente vive? Era isso, minha gente. Fernanda, muito obrigado. Você deu um grande pontapé. Começou, a gente começa aqui com o pé direito, porque eu acho que uma frase muito forte, significativa é: se o direito realmente é o mediador dos conflitos da cidade, né? Isso é muito duro para quem trabalha com direito, de repente, a gente como trabalha na defensoria pública, por exemplo, de ter que afirmar mesmo que talvez o caminho não seja o direito. E isso a gente pode discutir isso mais para frente. Acho que vou chamar o Bruno Miragaia para trazer as contribuições dele também. Tenho certeza que a gente vai poder aprofundar ainda mais. Fique à vontade, Bruno. 20 minutos aí. Obrigado. Espero começar a contar o prazo depois que eu colocar minha apresentação. Eu estou com um problema na tecla do meu computador. Eu vou Relaxa. pedir para a EDEP, se ela puder. Isso, eu já vou passar. Só um momento, tá bom? Obrigado, né? Obrigado. Eu também não estou sendo muito rígido, não. Enquanto isso, eu vou também repassar os informes. No YouTube da EDEP já está o link com o formulário Google Forms, para quem quiser ter o certificado. E eu estou aqui monitorando os chats, tanto da página do YouTube do IBDU, quanto da EDEP, para que vocês tragam as perguntas e participem também. Boa vontade, Bruno. Então tá. Então, boa tarde a todas e todos. Eu gostaria de agradecer muito o convite para a gente poder refletir, né, sobre esse tema super importante. Já pegando um gancho aqui com a fala da Fernanda, né, refletir, né, um misto, né, de comemoração da existência e permanência, né, do Estatuto da Cidade, né, diante de tanto retrocesso, né, tanta revogação de direitos, tanta boiada, tanto desmantelamento, né? Daí talvez uma primeira reflexão, né? Se isso, essa manutenção do Estatuto da Cidade, diante de tantas alterações normativas, né? Ele é um resultado de lutas, de resistência, do seu uso, da sua consolidação como uma norma jurídica, ou se o instrumento, né, essa norma, ela acabou sendo cooptada e amoldada pelo Estado, pelo poder econômico, para uma contínua lógica, né, de produção do capitalismo, a produção capitalista do espaço. Talvez seja o momento de pararmos para analisar se esse instrumento e a forma como prevista para a implementação, principalmente da participação popular, ela corresponde ao tempo atual. Pensar nas suas potencialidades, né, como a gente
ampliar essa potencialidade, porque isso ficou muito claro ao longo do seu tempo de vigência aí, que o mercado, ele de fato conseguiu explorar bastante. Né? Eu quero parabenizar a Defensoria pelo evento, na pessoa do Rafael Negreiros, integrante do Núcleo de Habitação. O Rafael, que foi um colega já desde 2008, salvo engano, ele em Itaquera e eu em São Miguel, lá no extremo leste da periferia da capital. A gente já trocava muitas ideias sobre a ordem urbanística. E parabenizar a IDEB, sempre presente, organizando os eventos. E o IBDU. O IBDU, que é um enorme parceiro, um Instituto Brasileiro de Direito Urbanístico, que hoje soltou o seu selo e que eu, como associado, também tenho muito orgulho de dizer que sou IBDU. O IBDU tem estado presente nessa parceria e é muito orgulho, né, dizer que ele está do nosso lado, nos nossos conflitos, principalmente no caso da ação civil pública do plano diretor da cidade de Jacareí. Pode passar. Mas eu quero começar a minha fala também me colocando, né, tendo um lugar de fala. Embora eu tenha aí um pé na academia, eu estou no mestrado na Federal do ABC e no Laboratório de Justiça Territorial, o LabJuta, como pesquisador, eu acho que é importante, né, eu me colocar nesse local de fala, né, um local de uma instituição pública, né, que pelos dizeres da Constituição é um instrumento do regime democrático do direito e tem um papel de fazer a garantia de garantir o acesso à justiça para a população de baixa renda, né? É essa população que vive à margem de toda a cidade nesse processo de urbanização excludente, né? E é importante também dizer que a Defensoria, ela vem no mesmo bojo da Constituição, né? Dessa Constituição democrática, de um processo de redemocratização através da luta popular, né? Através do movimento, né, de criação pela Defensoria, que mesmo tendo previsto na Constituição de 88, ela acabou sendo criada só por muita pressão popular em 2006. E esse lugar de fala, né, é um lugar da luta, né, é um lugar da resistência, é um lugar do processo, do litígio, do conflito, né, da garantia do acesso à justiça. E é um lugar também do acúmulo de trabalho pela enorme desigualdade que a gente vive, né, no país. Então, eu quero já desde já, eventualmente, me excusar aí de alguns equívocos conceituais, técnicos, acadêmicos, por causa desse lugar de fala. Pode passar. Bom, e para iniciar, vou até passar um pouco mais rápido, porque a Fernanda avançou bastante, eu acho que é importante a gente refletir no sentido de que o Estatuto da Cidade, né, a participação popular, a Constituição Federal, ela surge, né, no bojo de um processo histórico, né, de urbanização excludente. Né, e aí é onde a gente tem um processo de desenvolvimento inacabado, interrompido, espoliado, que deu conta dessa urbanização. E essa urbanização que se consolida com raízes, né, em séculos e séculos de colônia, né, de colônia portuguesa, de escravidão muito forte, e que essas colonialidades que se deram nesse período, elas não se findaram com o rompimento formal. Né, o racismo, o patriarcado, a segregação, o machismo, eles dominam, né, dominam corações e mentes e se perpetuam, né, no tempo. E, em contrapartida, a gente teve um curtíssimo espaço, né, em termos históricos, do processo de urbanização. Né? A Fernanda passou esse dado. Em 1940, a gente tinha 26% da população, 18 milhões morando em cidade, e em 2000, 81%, 138 milhões. Hoje, né, 2010, 85%. E na fala do Carlos Brandão, construímos talvez a máquina veloz, a mais veloz máquina capitalista de crescimento e constituímos a mais desigual estrutura social e provavelmente a mais eficiente máquina de exclusão social do planeta. Pode passar, Nath. Essa segregação, né, essa segregação territorial, então ela criou uma cidade diferenciada, né, uma população foi colocada à margem da lei, nas periferias da cidade, onde morar e ter acesso à infraestrutura significa muitas vezes estar em confronto com a legislação, mas a gente não pode deixar de dizer também que essa, né, essa construção, né, das periferias, essa identidade, esse cotidiano de vida, essa forma de usar do território, muito diferente do território de troca
do capital também criou as suas insurgências e as suas lutas, né? Recentemente eu ouvi numa análise de conjuntura do professor Maringoni que a fome, né, e a miséria ela não politiza, mas a luta politiza. Né, e é o que a gente vive hoje, o avanço, né, da miséria e da pobreza, ela tem que vir junto com a luta. E essa cidadania diferenciada que Holston traz, ela traz essa possibilidade de uma maior ênfase, né, da participação popular. Então ele diz, a cidadania brasileira se caracteriza pela sobrevivência de seu regime de privilégios legalizados e desigualdades legitimadas. A cidadania diferenciada considera que o que os outros merecem é a lei, não no sentido da lei como direitos, mas como desvantagem e humilhação. E tem uns exemplos muito claros, né? Mesmo em pandemia, como há uma manutenção enorme, né, de privilégios contra a lei, né? Então, é o auxílio moradia, né, para o pessoal do sistema de justiça, poder executivo, poder legislativo, enquanto o acesso à moradia ainda é extremamente dificultoso, né? Um isolamento indispensável que é mantido tão somente pela população de classe média alta, onde o restante da população, a classe trabalhadora, tem enfrentado aí o caos da pandemia na rua. A propriedade, né, aqui vale ressaltar a campanha Despejo Zero, uma grande rede, uma grande mobilização em torno da luta pela moradia, pela forma de vida nas periferias, em que a propriedade tem dado conta de um enorme processo e crescimento de retomada de terras, né, com remoções forçadas. Pode passar? E aí, no final do século XX, a gente entra, então, num processo de democratização ou de redemocratização do país, com uma Constituição Federal vista como amplamente progressiva e democrática, não só pela democracia representativa, mas, em especial, pela democracia direta, a base da participação popular. Ainda que dentro da contradição daquele mesmo momento em que havia um avanço no neoliberalismo, financiarização da economia, privatizações. E essa democracia participativa, ela decorre da necessidade de determinadas decisões políticas exigirem uma energia democrática maior. E aí aqui, né, seguindo a linha do colega, do Alan, também coordenador do núcleo, que tem trazido esse tema para a gente, inclusive foi tema recente nosso, numa reunião de núcleo, em que algumas determinadas políticas públicas, a democracia não se limita na democracia representativa, ela vai além, ela exige uma energia maior de participação e não desconsiderando o mandato, a representatividade do voto, mas que algumas medidas e algumas políticas exigem que a gente faça um engajamento, uma mobilização, uma participação maior dessa população. Só que isto, ele traz um conjunto de obstáculos, né, para que a gente possa garantir, de fato, uma participação. E dificuldades, descompassos que são colocados para determinados grupos de pessoas e movimentos. A ideia vem da remoção desses obstáculos. Eu acho que uma grande reflexão que a gente tem nesse tempo de Estatuto da Cidade é a remoção desses obstáculos, né? Que não são nada fáceis frente à necessidade de manutenção da força legitimante que passou a ter essa ideia de gestão democrática, né? Dos vários obstáculos, é possível notar que muitos deles estão ligados à falta de acesso à informação, publicidade, clareza e agora, no momento da pandemia, às próprias plataformas virtuais. O conjunto de revisões, de planos diretores, a elaboração, desde a sua elaboração até os ciclos de revisões, eles têm indicado a grande dificuldade que nós temos de acesso aos estudos técnicos, acesso aos mapeamentos, às cartografias, todas codificadas, conflitos silenciados nos territórios e que isso, de fato, tem dificultado a grande participação popular. Mas não é só a falta de acesso que a gente vai conseguir concretizar uma participação muito mais efetiva. Não adianta a gente ter audiências e consultas com um número significativo de pessoas participando. A gente precisa ter um poder de influência. Essas pessoas precisam ser ouvidas e a sua participação precisa, de fato, ser levada em conta nos processos de elaboração de planos diretores. Né? Normalmente, a gente tem uma parcela da sociedade, a elite local, o poder econômico, sequestrando, dominando essas arenas de debate, por mais participativo que seja em termos de ampliação e de acesso, eles acabam ainda não tendo poder de influência. E um ponto a mais, que é um obstáculo que também precisa ser repensado e
dada a sua densidade para o caso, não só a falta do acesso e poder de influência, mas é a própria priorização da garantia dos direitos de grupos vulneráveis. Né? Não mais naquela lógica de que a democracia não preserva só a maioria, né? Um grupo majoritário, mas também as minorias, os grupos minoritários, mas sim que no, na tomada de decisões eu preciso ter muito mais uma prioridade da garantia desse direito. E o Estatuto da Cidade nasce, então, desta fonte democrática de fortalecimento da democracia participativa. Pode passar. E aí a grande lógica, então, é fazer a reivindicação de algum tipo de poder configurador sobre os processos de urbanização, sobre o modo como nossas cidades são feitas e refeitas, e pressupõem de maneira radical e fundamental. Pode passar. E aí eu trago alguns pontos aqui antes de entrar numa segunda parte que eu vou tratar de Jacareí, algumas reflexões que são extremamente importantes do meu ponto de vista, de experiência, de trato da revisão de planos diretores. Então, há uma lógica do poder econômico e Estado que se utilizam desse instrumento para legitimar um modelo de formação de cidades, né? Foi a grande ilusão da participação. A gente tem um leque enorme de cidades, se não todas as cidades com mais de 20 mil habitantes, que hoje possuem seus planos diretores, mas nem por isso, e planos diretores com previsão de diversos instrumentos, com participação popular, e que nem por isso a gente teve o condão de reverter a lógica da produção de cidades, dessa urbanização excludente. Nós temos ainda uma grande importância no discurso da técnica, não que ela não seja importante, não que seja desprezível, mas a técnica como algo superior, né, e que não dialoga com os outros saberes, né, e aí Boaventura, né, traz uma epistemologia que conferiu à ciência a exclusividade do conhecimento válido. Traduziu-se num vasto aparato institucional, universidade, centro de investigação, sistema de peritos, pareceres, técnicos, o próprio sistema de justiça, academia... E foi ele que se tornou mais difícil ou impossível o diálogo entre saberes e outros, entre a ciência e outros saberes. Então, é muito comum, né, nos processos participativos, uma grande participação popular, né, ainda que sem a possibilidade de influência, mas o que está demarcando, de fato, a solução definitiva do processo é o discurso da técnica, são os estudos técnicos que acabam direcionando, e a gente sabe muito bem que a técnica também tem a sua ideologia, nós temos boas técnicas e má técnicas para a produção de cidades, má técnicas, aqui eu estou colocando um modelo de, como a Fernanda colocou, cidades inteligentes, smart cities, né? E uma grande reflexão, que é o grande consenso que a gente vive, né? Um grande consenso fictício, né? Em que se busca uma cidade de pensamento único. Isso a gente tem visto na prática, a ideia do Weiner, ela não é em vão, ela não é abstrata, né? Então, muitas vezes, a gente consegue fazer as paralisações de processos de planejamentos urbanísticos, de planejamentos de desenvolvimento urbano, com violação à ordem urbanística por falta de participação popular. E quando você vai fazer o grande discurso, o debate, a formação das redes, você vai ver que ainda determinadas ideias de cidade prevalecem. Então, a gente conseguiu, por exemplo, a suspensão do processo de revisão do sistema tarifário para discutir fontes de custeio, a forma de custeio do serviço público, mas na lógica, na prática, o trabalhador, a trabalhadora que está ali no ônibus, dentro do ônibus indo trabalhar, ainda o sonho não é discutir só a tarifa zero, se é que é discutir a tarifa zero. Ela quer ter o carro, né? Ela quer ter o carro, ela quer ter o asfalto bom, ela quer chegar rápido ao trabalho. Não que isso seja desconsiderado ou não considerado por parte da população, mas é importante a gente desconstruir alguns modelos, né? Desconstruir, descolonizar corações e mentes, porque ainda é o que prevalece. Pode passar? E aí eu quero trazer aqui, já entrando, dialogando, né? Fazendo essa reflexão empírica, conceitual, com Jacareí. Jacareí é uma cidade que está no estado de São Paulo, ela é uma região metropolitana do Vale do Paraíba e Litoral Norte, tem uma população de 235 mil pessoas e tem uma incidência de pobreza relativamente grande, né, num processo que também se deu com exclusão, com ocupações na margem de rio. A cidade, ela é cortada por um rio que nasce no Rio de Janeiro e volta para o Rio de Janeiro, um rio grande em que a gente tem parcela significativa de população ribeirinha urbana. Pode passar.
e que em 2018 passou por um início de processo de revisão do seu plano diretor. A cidade, então, lança a revisão do plano diretor sem publicidade, sem transparência, sem informação do que de fato estaria sendo proposto. A única lógica, que eu acho que é o que tem prevalecido muito nos desenvolvimentos, na expansão urbana, é a ampliação do seu perímetro urbano. Para vocês terem uma ideia, eu trouxe nesse mapa da esquerda, é um mapa antigo que prevalece do plano diretor de 2003. A área laranja são as áreas rurais, as roxas, área industrial, e a malha urbana é esse tom cinza. No mapa da direita é a proposta da prefeitura, uma proposta de ampliação do perímetro urbano. Pode passar. Essa ampliação do perímetro urbano, aqui dá para ver, é uma sobreposição. Você passa mais uma, por favor? A ampliação do perímetro urbano, ela se dá no sentido de acomodar um grande empreendimento na cidade, né? Um empreendimento que tem, na lógica de cidades inteligentes, criar, então, uma diversificação de formas de ocupação. Então, ali a gente teria, né, por ideologia, né, do empreendimento, torres residenciais, comerciais, condomínios horizontais, clubes, shopping, escola, centro de lazer, centro empresarial, hospital, uma nova cidade, né? Uma nova centralidade urbana. Aliás, o marketing urbano é esse, é uma nova centralidade urbana para Jacareí, com conexão com São José dos Campos, uma outra cidade do Vale do Paraíba, também a sua parte mais rica, aliás, a sua conexão, e a natureza tendo aí, mais uma vez, a sua narrativa com um discurso de sustentabilidade, e que será de forma privatizada para uso de poucos, né? Uma cidade completamente murada e no discurso de inteligência. Pode passar, por favor? Essa é a ideia, né, desse empreendimento. É um empreendimento para 135 mil pessoas, para uma cidade de 230 mil pessoas. Essa revisão do plano diretor, ela se deu em 2018 com a designação de 8 audiências públicas. Essas audiências foram marcadas no meio da semana, à noite, entre o primeiro e o segundo turno do processo eleitoral. Processo eleitoral esse, que levou o Bolsonaro para o governo, e essa atrocidade, barbariedade que a gente tem visto avançar pelo país. E aí uma coisa que o Rafael colocou, que eu acho que vale bem a gente trazer aqui para o debate, é exatamente isso. Nós tivemos uma representação dos movimentos populares, entidades sociais, sindicatos, e através disso, Defensoria Pública e Ministério Público, que muitas vezes estão, de certa forma, com alguns conflitos sobre a ordem urbanística, eles tiveram aí o privilégio de fazer uma ação em conjunto, uma ação judicial, uma ação civil pública, que acabou desencadeando numa liminar de suspensão do plano diretor, se agarrando, né, no instrumento da participação popular na gestão democrática, pode passar, como uma ferramenta para garantia da ordem urbanística, né? A gente teve, além, né, desse recurso, além dessa liminar, um recurso do município, e de uma forma muito risível, o próprio empreendimento também fez um recurso, né, na expectativa de sensibilizar o Tribunal de Justiça, se apresentando como titular da terra, e que a Defensoria e o Ministério Público estavam intervindo na expansão urbana, que ele é propriedade da terra, e que isso foi dialogado com a prefeitura, e que o empreendimento iria fazer todas as obras de infraestrutura, não ia ter custo para o município, mas o Tribunal de Justiça, mais uma vez, manteve a suspensão, reconhecendo o instrumento, e aí eu acho que é importante, né, a juridicidade do Estatuto da Cidade, a juridicidade, a reserva material e formal do plano diretor como elemento importante. E aqui a reflexão que eu acho que a gente deve fazer é que será que de fato, né, a gente tem aqui um cenário completo, fechado, em que a gente tem Ministério Público, Defensoria Pública, a gente tem o Judiciário, barrando um processo de violação da ordem urbanística. Eu acredito que o direito, ele tem as suas limitações, a Defensoria tem as suas limitações, e o Ministério Público também. A gente precisa ser parceiro, a gente precisa estar numa rede mais completa. Pode passar. Eu acho que não vamos solucionar isso de forma efetiva. Mas a grande sacada dessas instituições foi tentar articular movimentos, entidades sindicais, entidades sociais,
universidade, uma grande rede, né, de capacitação, uma grande rede de mobilização, tentando articular estratégias para fazer uma incidência mais, mais efetiva no processo de revisão do plano diretor, uma influência maior no processo, e dentro disso nós tivemos a criação, logo em seguida, a paralisação do processo, que se deu em 2019, nós tivemos a possibilidade de fazer uma jornada, que nós intitulamos como Jornada do Direito à Cidade, congregando diversos atores de uma forma heterogênea. A Fernanda, aliás, teve uma participação muito importante naquele evento, com várias outras pessoas do IBDU. E aí, ao longo do ano, a gente realizou aulas públicas em diversos assentamentos precários, né, dialogando com a população sobre o processo de regularização urbanística. Nós tivemos a segunda jornada, que nós fizemos a organização, mas aí veio a pandemia, não conseguimos concluir. Estamos concluindo agora, o curso tá em andamento e a gente está concluindo. Pode passar. E essa estratégia, ela culminou aí numa grande mobilização da cidade, pode passar. E dessa estratégia nós começamos a fazer diversas reuniões com o poder público, né, levando os anseios, aqueles conflitos obscurizados, silenciados dos territórios para o município. O município fazia as suas propostas e nós dialogávamos com a cada reunião que a gente tinha com prefeitura e o Instituto Brasileiro de Direito Urbanístico, o IBDU, também teve em diversas reuniões. A cada reunião que se apresentava propostas da prefeitura, a gente voltava com as propostas para a construção popular. E através de uma série de reuniões, exaustivas reuniões, um ano de reunião, nós conseguimos fechar minimamente um ajustamento de conduta no sentido da prefeitura retomar metodologias participativas que garantissem uma participação popular. Ou seja, não seria a defensoria, não seria o Ministério Público, não seria o IBDU, o Judiciário, que faria, né, todo esse processo. A ideia foi garantir, abrir a possibilidade de uma maior influência, de uma maior participação, retirando alguns obstáculos que naquele momento a gente entendia que se tornava impossível dar densidade à participação popular. E aí nós temos resultados parciais, esse processo ainda está em andamento. Como a gestão municipal, em diálogo com a elite local, mercado imobiliário, agências multilaterais, porque tem muito recurso de fora chegando na cidade, por mais técnicos importantes que a gente tem no corpo da prefeitura, há uma incidência muito grande ainda da prefeitura. Então, nós fizemos com que a prefeitura estabelecesse uma parceria com a universidade, para que a universidade, através de um programa de pós-graduação em planejamento urbano e regional, a Univap, ela acompanhasse todo esse processo de revisão, estabelecendo metodologias, acompanhando as audiências, auxiliando na formação de um conselho gestor que acompanha aí a resolução 25 do Conselho Nacional das Cidades, com uma paridade aí 60% de participantes da sociedade civil, 40% do poder público. Só uma aspas aqui, esse conselho gestor, depois quando a prefeitura liberou o processo eleitoral do conselho gestor, houve uma articulação, mais uma vez, poder público e mercado imobiliário, onde eles conseguiram ocupar cadeiras, né, destinadas à sociedade civil. Nós acabamos judicializando essa questão, conseguimos liminar, suspendemos o processo de eleição do conselho gestor. Um ano depois, essa decisão acabou caindo no tribunal, só que aí a gente já estava no processo de pandemia. Um acordo que nós conseguimos, que foi importante, que se mostrou importante, era tirar o obstáculo do acesso à informação. A prefeitura, então, ela tem a obrigação de apresentar uma leitura técnica de toda a aplicação do plano diretor, seu orçamento, as destinações das EIs, da outorga onerosa, da PEUC, que se deu de 2003 para cá. Ela está numa fase de apresentação dessa leitura, onde depois a gente vai compatibilizar e confrontar com a leitura crítica popular, para só depois as proposições. E, por final, como forma de garantir, de fato, uma influência, se é que é possível, né, através de instrumentos de consenso, de dinâmicas de prevalência da ciência sobre os saberes populares, mas uma conferência que vai seguir a mesma lógica da formação do conselho gestor e que ela vai ter o cunho deliberativo. É a conferência da cidade que vai aprovar e vai encaminhar para a Câmara, e a gente sabe que na Câmara a gente tem outros embates, né?
paralelamente, outros acordos que nós conseguimos em razão dessa ação civil pública, a atualização do PLIS, a obrigatoriedade de acompanhamento desses métodos participativos também na revisão da Lei de Uso e Ocupação do Solo, um plano municipal de redução de riscos, cartas geotécnicas de aptidão à urbanização, porque é muito provável que haja uma expansão urbana, então a gente conseguiu construir isso, inclusive junto com o IBDU, e a suspensão de diversas obras estruturantes do desenvolvimento urbano até que a gente finalize o plano diretor. Pode passar. Dentro desse contexto surge a pandemia, ao mesmo tempo que se avança a pandemia, a prefeitura também avança na lógica de avançar no plano diretor que até então estava suspenso. É uma pressão enorme para se passar o plano diretor, eu acho que é de fato uma tentativa de passar a boiada, da boiada local. A população tem uma certa desmobilização, porque a mobilização é para outro campo, é para o campo da saúde pública. A gente tem uma dificuldade agora de diálogo muito maior do que naquela época. Hoje se acirra, né, o movimento, da mesma forma como naquele momento estava atrelado à campanha eleitoral, hoje a população está sobrevivendo, né, nessa barbárie que a gente vive. Mas, de uma certa forma, o que tem sido dito pelos movimentos, pelas entidades e pelos sindicatos? Não temos condições nenhuma de fazer isso agora. Eu acho que a grande questão é a ausência de condições sociais e psicológicas para se fazer um processo como esse, né? Não temos a base material para se planejar a cidade. Se o plano diretor participativo exige aí uma visão de uma cidade para o futuro, de 5, 10 anos, aqui prevê revisão a cada 5 anos, as transformações que nós estamos passando, forma de mobilidade, forma de residência, forma de ocupação do espaço urbano, a economia, ela não dá condições. Tudo aquilo que era sólido está se desmanchando e a gente vê que não tem condições de se realizar a revisão nesse momento. Como também não temos condições de garantir acesso de internet a todos e muito mais acessibilidade. Idosos, deficientes, população que não tem acesso à internet, abertura de mapas, leitura técnica, isso tem se mostrado muito difícil para que a população consiga tocar qualquer plano diretor nesse momento. Eu vou citar aqui, então, uma fala dessa DPF 662, para encerrar, que é a DPF que discute o decreto do Bolsonaro sobre os conselhos participativos, né? Uma tentativa de extinção dos conselhos participativos, essa decisão do Barroso, que suspendeu o decreto do governo federal, e ele diz o seguinte: o constitucionalismo, e as democracias ocidentais têm se deparado com um fenômeno razoavelmente novo. Os retrocessos democráticos no mundo atual não decorrem mais de golpe de Estado, como o uso de armas. Aliás, eu acho que aqui ele foi moderado, né? A gente tem avançado, né, para uma forma extremamente grave que a gente não sabe como que vai ser até 2022. Ao contrário, as maiores ameaças à democracia e ao constitucionalismo são resultado de alterações normativas pontuais, aparentemente válidas do ponto de vista formal, que, se examinadas isoladamente, deixam dúvidas quanto à sua inconstitucionalidade. Porém, em seu conjunto, expressam a adoção de medidas que vão progressivamente corroendo a tutela de direitos e o regime democrático. Pode passar. Então é isso. Enquanto o surgimento do Estatuto da Cidade ele vem no bojo, né, da redemocratização e de uma ênfase grande para a democracia, para a gestão democrática, seja representativa, seja participativa, me parece que hoje a democracia ela tem recebido uma baixa densidade. Então é preciso refletir sobre as potencialidades do plano diretor e a sua participação popular, mais do que um plano discurso legitimante, mas como um plano ação, com recursos, intervenções e estratégias de participação, com influência na transformação das cidades. Ainda mais nesse momento, onde a própria democracia tem sido deixada de lado. Bom, quero agradecer mais uma vez, desculpa ter extrapolado aí alguns minutos do meu tempo. Obrigado. Valeu, Bruno. Muito obrigado. Acho que Jacareí é um grande caso de estudo para que os que acreditam, né, que preconizam a luta pelo direito, pelas instituições jurídicas. É um caso em que Ministério Público e Defensoria Pública estão juntos, têm grandes êxitos, e é muito importante para a gente entender as limitações, ainda que se consigam todos esses êxitos. Vou chamar agora a Ruth para que ela finalize e a gente possa entrar nos debates. Ruth, fique à vontade.
Meu som. Ah, estava com o som desligado, desculpa. Obrigada, Rafael. Boa noite a todos e todas. Eu quero, antes de tudo, cumprimentar a organização, né, desse importante evento, que eu acho que Fernanda começou muito bem, né, com todas as dificuldades que temos tido, né, acho que é um momento importante para a gente refletir, pelo menos, e avaliar o que a gente tem a comemorar, né, como essa peça legislativa, que é normativa, que é o Estatuto da Cidade, e o que conseguimos avançar a partir dela. Então, a iniciativa eu parabenizo e agradeço o convite do IBDU, da Defensoria, da Escola, por estar podendo contribuir aqui. Também quero aproveitar para me solidarizar, quer dizer, cada dia a gente se assusta mais, não parece que a gente não vai mais se assustar, mas se assusta com os números da Covid, me solidarizar com os familiares e amigos dos mais de 428, o número de hoje, mortos pela Covid, né? E é com a média supostamente baixando, mas ainda próxima de 2 mil pessoas por dia, então quero aqui me solidarizar, porque isso tem sido algo que nos tem incomodado muito, em Natal, na discussão que eu vou tentar apresentar para vocês, né? E aí é registrar a nossa indignação pela total falta de estratégia dos governantes, principalmente em nível federal, e articular uma ação que possa minimizar os efeitos dessa pandemia. Então, antes de falar, eu quero dizer, eu vou puxar aqui a minha apresentação, compartilhar, deixa eu ver se ela está aberta, tá? Um minuto. Abrir. Não está aparecendo, um minuto aqui, viu? Apresentação. Curioso, um segundo. Compartilhar, abrir. Quando eu clico abrir bandeja. Enquanto você procura, Ruth, eu vou dar um outro informe em relação às perguntas, tá, pessoal? Podem mandar as perguntas aqui no chat, que a gente vai incluir aqui no debate daqui a pouco. Okay. E sobre o preenchimento do formulário, tá? Tá no chat do YouTube da EDEP, um link, no começo da conversa ali do chat, o link da EDEP para preencher o formulário para ter acesso ao certificado, tá bom? Pronto, Ruth, pode voltar. Ok, obrigada. Vocês estão vendo? É possível ver? Precisa aumentar? Tá ótimo, Ruth. Ok. Bem. Olha só. Eu primeiro quero contextualizar, né, que nós tivemos uma conversa preliminar, né, e a ideia era que Fernanda fizesse essa apresentação mais aberta, mais ampla sobre o Estatuto. Na sequência, Bruno fez essa abordagem na perspectiva da participação e fechando com o Jacareí. E coube a mim, eu tentei me ater bem a isso, né, por conta do tempo, coube a mim conversar um pouco sobre a experiência de Natal nessa discussão, né. Então, e aí, na discussão, a gente tem que discutir o papel do plano diretor e como o plano diretor tem sido conduzido em Natal, agora, particularmente, que ele está no bloco 2 municípios deste primeiro ciclo de revisão, e mais entendendo o que está acontecendo agora numa perspectiva histórica, né? Então, eu acho que para entender a natureza do processo de revisão em Natal, é preciso contextualizar por que esse processo, qual o conteúdo dos embates e por que eles acontecem com as intensidades, na perspectiva que foi destacada das indignações, tanto por Fernanda como por Bruno. Então, lanço aqui algumas perguntas. O que tínhamos e o que temos? Quais os avanços, os recursos na dinâmica territorial, no planejamento urbano e ambiental e na participação popular. Então, para entender o Natal pós-estatuto, né, eu preciso situar. Por que que não está? Desculpa. Preciso situar Natal nessas últimas 4 décadas, né? O estatuto foi de 2001, ele foi construído ainda na década de 80,
no contexto da discussão da redemocratização, tendo bebido na fonte do projeto de lei 775, mas ele tem esse contexto que foi construído nesse período. E é importante contextualizar Natal. Natal, em 1980, tinha uma população de 416 mil habitantes. Ela chega a 2010 quase com o dobro dessa população, né? Com 803. E tem uma previsão, aí o censo não vai nos confirmar ainda, né, com a pressa que precisamos, que estejamos com algo em torno de 870, 880, por aí. E Natal tem evidenciado no seu processo de planejamento, particularmente do planejamento na peça Plano Diretor, que é quando essa discussão ganha mais relevo na cidade, um conflito muito forte nas suas franjas marítimas, né? Seja ela na franja frente para o mar, marítima e fluvial. Então, eu tenho aqui um destaque que em Natal, na década de 80, você tinha uma cidade que ganhava relevo no cenário nacional pela emergência do turismo e aí com a construção da via costeira e as primeiras referências à verticalização da orla, porque emerge aí desse período o mercado imobiliário que vai se afirmar e se consolidar aqui, que aí ele se afirma e se constrói a partir do BNH, né, que ocupou, ocupava até a década de 2000, em torno de 25% do território, as obras advindas de financiamentos do BNH. E esse processo de construção na orla, ele ganha relevo naquele momento e continua em tela hoje, vocês vão ver nós apresentando na discussão do plano diretor hoje, né? Quando eles, e aí a reação dos movimentos sociais, que também emergem naquele contexto, pautados na dimensão ambiental, né? Ele impõe um controle de gabarito das edificações, o que a gente costuma chamar plano de proteção da paisagem, sem ter este nome, ele vai ser inserido no regramento urbanístico. E é, ao mesmo tempo, a semente para as futuras AEs que temos, né, ZEIs, e o que chamamos de zonas de proteção ambiental, que são grandes territórios que a gente tem em Natal, que ocupa em torno de 37% da sua superfície territorial. Naquele contexto havia uma pressão muito grande e esse cenário ele se mantém até hoje, né? Então, nós temos aqui um contexto de orla, que eu destaquei ali, Praia do Meio, a orla central, que eu chamo, e é de Ponta Negra, que tem aí marcado o Morro do Careca, que é o cartão postal ainda da cidade. Então, na década de 80, nós tínhamos isto, né? Aqui no canto inferior esquerdo é o conjunto habitacional Ponta Negra, que impulsionou a ocupação deste território. E vocês vão ver mais na frente como é que está Ponta Negra hoje, né, passadas essas poucas décadas, né? E aí esse processo vai se intensificando. Então, nesse contexto, né, se afirmam com maior visibilidade as disputas territoriais, né? E pela ocupação, com essa forte pressão de uma incidência muito forte já naqueles anos e agora mais ainda do segmento imobiliário, do segmento turístico. Então, nós temos aí uma relação bem importante. Então, naqueles anos que estava sendo desenhada essa cidade que temos hoje, nós também discutíamos o nosso primeiro plano diretor que incorporava, diferente de outros municípios, a lei de uso e ocupação do solo. Então, quando nós aqui falamos de plano diretor, nós falamos igualmente lei de uso e ocupação do solo. Todos os parâmetros estão dentro da lei. Então, Natal é este desenho que vocês estão vendo aí. Aí tem dois mapas destacados, tá? E aqui eu estou destacando a orla central que vai desde a Praia do Meio, aí Ponta Negra, Areia Preta, e vocês vejam como elas têm uma ocupação distinta de muitas cidades litorâneas do Nordeste, tá? E do Brasil, com a verticalização que está recuada, salvo nesse trecho aqui de Areia Preta. Então, ela está toda recuada, isso é fruto do controle de gabarito que nós imprimimos aí à cidadania a partir dos anos 80 e que se mantém até hoje e é palco de conflitos imensos. Então, com isso foi o controle, e aí que nessa área de Praia do Meio, particularmente, que é no canto esquerdo aqui, você tem nessa base aqui uma ocupação
de populações tradicionais, pescadores, populações que vistavam aí quando o mercado, ao mercado imobiliário esse território não interessava. Então, tem um conflito muito forte que se mantém aí. Então, por isso que é importante recuperar, porque é o contexto dos embates desde então, e já foi em 1980, ainda com base no chamado urbanismo funcional, que nós conseguimos imprimir essa discussão. Você vê aqui o mapa à esquerda, é um zoneamento absolutamente funcional, mas com as manchas verdes, escuro em destaque, que nós já marcávamos as áreas de fragilidade ambiental, e aqui só elas marcando o que é esse bate. Eu destaco esses dois elementos, que eles são fortemente, são a identidade da luta pelo controle da ocupação em Natal. E com a inserção dessa discussão, quando em muitos municípios nós não tínhamos conhecimento de uma, dentro da estrutura de planejamento, um espaço de participação popular, nós conseguimos inserir aí, consolidar o que chamamos de Conselho de Planejamento Urbano, que foi incorporado ao plano. E ele tem essa semente desde as décadas de 80. E como nós estamos fazendo esse diálogo, né, eu resolvi deixar isso em destaque. Quando nós entramos na cena pós-constituinte, né, no cenário pós-constituinte, com os princípios de democratização do acesso à terra e à moradia, controle do espaço construído e adequação da fragilidade ambiental, esses eram os princípios da função social que estão pautados lá na Constituição, que foram depois incorporados ao Estatuto. O plano diretor, nós conseguimos, com uma organização popular forte no início dos anos 90, fazer um novo plano, que nós chamamos, não chamamos de revisão, chamamos de novo plano, que era outros princípios, outros fundamentos. E a partir dele temos o que temos hoje, né? E com, resistindo à pressão que já existia, conseguimos inserir no plano fortemente com os instrumentos respectivos. Isso não quer dizer que eles tenham sido efetivados, que eu vou discutir lá na frente, a ideia do inserir no discurso do plano os instrumentos, as zonas de proteção ambiental, né? Então, o que era um zoneamento funcional aqui no lado esquerdo, passamos a ter um plano controlado pelas potencialidades reais do município, seja na infraestrutura, seja na fragilidade ambiental. Então, essa grande mancha amarela, laranja, que eu não sei como aparece aí, ela foi chamada de zona densável, e aqui tem parâmetros específicos para a zona densável. A branca, não adensável, e tudo verde, de proteção ambiental a regulamentar, tá? Então, tem muita coisa em aberto. Do lado direito, o conceito é que vinha já sendo construído em Recife, Belo Horizonte, das zonas especiais de interesse social, que no nosso caso introduzimos como AEIS, áreas especiais de interesse social. E não só isso, na margem aqui do oceano, a outras áreas especiais de controle de gabarito. Então, tem as áreas especiais e de controle de gabarito, que essa semente foi plantada no plano de 94, que teve toda a contextualização, e Natal, inclusive, foi um dos pioneiros naqueles anos a conseguir aprovar, com consenso no legislativo, um plano que incorporasse os princípios constitucionais. Tá? Então, acreditávamos nós, aí já entra o sonho, acreditávamos nós que poderíamos avançar desde então, três décadas a partir de 90. Na verdade, nem tanto, né? Nem tanto porque esses ganhos eles não se efetivaram. E aí você tem um contexto do plano que sofreu algumas atualizações no final da década de 90, particularmente por pressão do mercado imobiliário no potencial construtivo, mudanças de coeficiente de aproveitamento, mas ainda manteve esses padrões. O que é que nós chamamos de ganhos neste, até a década de 2000, pós-estatuto, que é onde vamos chegar? O que chamamos de ganho é que esse verde mais escuro, né, foram esse verde mais claro, foram as EPAs, zonas de proteção ambiental, que nós conseguimos regulamentar entre 94 e 2007. Então, elas têm regramentos específicos. Essa zona de proteção A1 central aqui, ela protege o aquífero principal da cidade, que fornece água para mais de 60% da população. Então, era um regramento que estava dado aqui, que nós conseguimos. Isso só para a cidade. Porém, esse mais escuro, as outras EPAs, que no total são 10,
elas ainda estão a regulamentar. E eu digo ainda estão, porque mesmo no pós-estatuto, no plano diretor 2007, de lá para cá, não conseguimos que elas fossem regulamentadas. Então, tem aí uma lentidão, né, muito forte nesse processo. Então, esse contexto de 2004, tínhamos um otimismo em relação aos princípios e instrumentos que mais tarde foram incorporados ao estatuto, e depois, reconhecimento e valorização da participação direta. Aqui tem um erro nessa colocação, que aqui já é no de 2007, tá? Então, aqui a síntese. Vocês vejam como a gente vai dar ênfase a essa disputa da proteção ambiental. Vocês vejam que nós tínhamos essa marca desde a década de 80, tá? Com algumas ampliações, chegando aqui ao último em 2007. Então, 1984, 1994 e 2007, nós vamos mantendo e, até certo ponto, ampliando determinados perímetros desses territórios. Então, o que é que eu sintetizo aqui, né, para puxar esse resgate? Os momentos que a gente tem em Natal, o primeiro, o segundo, o terceiro, e a revisão de 2007, que é onde vamos estar agora, tá? Então, o 3, o plano do estatuto e a revisão que vamos estar. Ah, o plano diretor 2007, para entendermos como ele se configura hoje, né? A cidade em disputa, conflitos territoriais que persistem no processo de revisão, tá? Então, aqui eu elaborei um cronograma, na verdade, uma linha do tempo, que achei interessante para destacar o processo em que estamos. Se nós conseguimos avançar no plano diretor de 2007, agregando novas áreas e afirmando princípios que já vinham no município de Natal antes do estatuto, era de se esperar que no pós-estatuto, na revisão, né, a gente conseguisse avançar mais, né? E avançamos, mas elas não se regulamentaram, né? Nem as AEs, nem as EPAs. E o processo 2007, o plano diretor 2007, ele começou a sofrer pressão para ser revisto ainda nos primeiros anos da década 2010-2020. A cidadania, a exemplo do que fez Jacareí, do que está fazendo Jacareí agora no contexto da pandemia, exigiu que essa revisão não fosse levada adiante, porque não existia o que revisar, né? O plano diretor estabeleceu 10 anos para revisar, que é o que estabelece o estatuto. Mas não tinha o que revisar, porque faltava regulamentar as EPAs, faltava regulamentar os instrumentos, faltava regulamentar as AEs, porque se das 10 zonas de proteção ambiental, 5 foram regulamentadas, 5 não tinham sido, ainda não foram. E das AEs, e aí consideradas favelas, aqui a gente tem uma categoria de assentamento precário que chamamos vilas de fundo de quintal, tá? Tem um conceito próprio, loteamentos clandestinos, nada foi feito em relação à garantia do direito à moradia, né? Salvo 5 assentamentos precários, um deles o de Mãe Luísa, que eu vou destacar aqui, né, que foi regulamentado, mas os outros não. Então, havia uma dívida muito grande da gestão para com os princípios do plano diretor, que não regulamentava o que estava ali estabelecido. Mas nós conseguimos adiar até o limite da data do estatuto, ou seja, em junho de 2017, a gestão estabeleceu o início da revisão do plano diretor. Então, tem aqui uma marcação, 2017. Então, e foi por imposição do Ministério Público, porque se até então o próprio Ministério estava aliado da cidadania por causa das pendências do plano, neste momento tinha uma determinação legal. Então, o Ministério Público exigiu, né, que a gestão tomasse uma decisão, senão o prefeito sofreria as consequências. E o processo foi deflagrado aqui em 2017, sem nenhuma preparação da gestão pública, situação reclamada pela cidadania, e esse 2007, depois de 2 audiências públicas em 2007, com aprovação do regimento, ele entrou num vácuo e só foi restabelecido em 2019. E aí, 2019, tem algumas imagens que eu vou mostrar para você, aqui é quando ele de fato se efetiva. E aí, problemas que foram mencionados aqui por Bruno, falta de informação, né? Falta de preparação da gestão para discutir o conteúdo do que estava sendo revisado com
a população, notadamente a população vulnerável, né, que não tem acesso a essa informação, materiais muito precários, eles foram continuamente sendo questionados. Onde que nós entramos nisso? Eu estou aqui, e foi dito inclusive na apresentação, tem IBDU e fórum, porque como foi dito no início por Rafael, eu atualmente coordeno um projeto de extensão que denominamos de Fórum Direito à Cidade. Esse projeto de extensão foi criado justamente no vácuo entre 2017 e 2019. Nós, como segmento acadêmico, sempre atuamos, sempre tivemos nossos projetos de extensão com várias pautas, mas nós estávamos prevendo, né, considerando o contexto nacional, que a boiada estava para vir, mais do que sempre esteve. Então, nós resolvemos dar mais institucionalidade à atuação do docente e dos alunos. Então, essa institucionalidade veio com um projeto de extensão. E esse projeto de extensão atuou na articulação com o movimento popular, na inserção no processo de participação. Então, os materiais que eu separei aqui como imagens para mostrar para vocês, eles foram fruto dessa atuação permanente, mas uma articulação orgânica que permitiu dar visibilidade às ações nossas e dos parceiros articulados conosco. Tá? Então, ele foi criado aqui nesse vácuo. E em 2019, basicamente em fevereiro, o processo foi retomado. Como foi retomado com outra, digamos assim, outros profissionais que não estavam no mando da discussão em 2017, já começou com vários problemas. E, novamente, esse problema foi questionado. Um deles foi a metodologia que nós tínhamos conseguido inserir em 2017 e eles começaram em 2019 sem a metodologia que tinha sido aprovada. Então, as primeiras duas audiências que houve, fevereiro e abril, foi para ajustar o regimento. E esse processo foi o tempo todo mediado pela reação da cidadania no processo, contestando todos os passos, abril, maio, junho, e em junho conseguimos uma primeira interrupção do processo. As oficinas que tinham sido convocadas sem a prévia preparação da população. Então, nós conseguimos uma suspensão, o processo foi retomado e em agosto começaram as discussões do seminário, das oficinas objetivamente, os trabalhos dos GTs, o que significa dizer 2019 inteiro, a gestão pública esteve o tempo todo, como ele tinha certeza que a pauta e as alianças com o segmento produtivo, notadamente o setor imobiliário e os segmentos ligados ao turismo, estava assegurada, eles pautaram um cronograma que antes era um ano e meio, de 3 meses, ou seja, retomou em agosto para acabar em novembro. E nós insistimos aí e em articulação com o Ministério Público, nós conseguimos prorrogar esse processo, por isso que eu botei aqui um momento, até meados de março, que foi quando veio a pandemia. Então, eu chamo aqui, primeiro momento, segundo momento, 2019, 2020, terceiro momento, 2020-21, que é onde estamos. Então, de 20 a 21, já no contexto da pandemia, temos outra leitura. Mas o processo de revisão do plano diretor, até março de 2020, precisamente até 18 de março, que foi quando as medidas de distanciamento social foram implementadas aqui, o processo no executivo estava encerrado com aprovação no Conselho da Cidade. Faltava apenas a conferência final. E essa conferência final está acontecendo agora, este mês, depois de vários adiamentos no processo virtual. Então, no processo virtual, eu vou fazer uma ponderação aqui, que já que a discussão é sobre participação popular e é disso que se trata aqui, todas as vezes, ou quase todas as vezes, que a cidadania recorria ao Ministério Público, e isso resultou em ação judicial, como foi a suspensão da conferência em agosto de 2020, conferência virtual, o argumento vencedor não foi a falta de clareza à cidadania, da informação, não foi a dificuldade de acesso à internet. O processo só conseguiu ser suspenso, aqui vale uma discussão, já que a gente está no campo do direito, o processo só foi suspenso porque a própria gestão cometeu um erro
técnico grave no cálculo dos delegados para a conferência, porque não foi preenchido o número máximo e eles fizeram uma aproximação que favoreceu o segmento da gestão pública. Então, o juiz, ao avaliar a petição, apesar de todos os argumentos sobre a dificuldade de participação popular, que não devíamos conseguir seguir no modo remoto, que não tínhamos condições, a conferência, a primeira conferência final convocada para maio, ela aconteceu. E ela foi anulada e só agora está acontecendo com algumas tentativas. Então, a gestão comete erros, que aí são avaliados como erros técnicos, esses erros são considerados. Mas a reclamação da cidadania pela participação popular ampla, restrita e qualificada, ela não tem recebido, né, esse assentimento. Então, quais são os conteúdos, que trazendo para os conteúdos específicos que temos perdido, né, que aí entra nessa pauta, como há uma prevalência muito grande da fala, dois segmentos produtivos, notadamente o imobiliário e o turístico, temos perdido aqui. Imaginem que nós tínhamos uma zona adensável e zona não adensável e zona de proteção ambiental. A proposta da minuta que está em discussão hoje suprimiu a zona não adensável. Tudo é adensável na cidade, inclusive na periferia norte, que é concentração em massa de habitação precária e de conjuntos habitacionais para populações de até 3 salários mínimos. Tá? Então, esse adensamento, e esse adensamento prevê um potencial de coeficiente, a partir do coeficiente de aproveitamento, 5. Hoje, o máximo de Natal é estabelecido com 3,5 para as áreas que têm infraestrutura. Esse bairro aqui, essa região norte que chamamos aqui, ela não tem infraestrutura nenhuma a atender isso, principalmente de saneamento. Não tem nenhuma, porque a iluminação tem alguma, a água tem, mas de saneamento não tem. Então, a proposta que está em tela e em discussão do zoneamento é esta. Então, com isso, ele transfere, remete para a região norte também a possibilidade da valorização da terra e tudo, que isso é uma demanda do mercado. Tá? Então, aqui no... Depois tem uma outra situação que das próprias EPAs, vocês vejam que tem um destaque aqui, tem uma redução das EPA, livrando aqui, que aqui essa linha branca é uma via importante de penetração nesse trecho, retirando dessa margem uma importante fração dessa zona de proteção ambiental, que é de salinas e mangues, tá? E algo que é importante, que nós estamos negociando, talvez isso sim a gente consiga agora nesse processo, aqui nessa ponta que tem ZPA 7, onde está a Fortaleza dos Reis Magos, tem uma pressão dos militares para conseguirem delimitar aí zona especial. Aí tem um preto aqui, ó, nesta ponta, e no sul aqui, né, no sul. Aqui é o Morro do Careca, duas manchas pretas. As corporações militares que têm representação nos conselhos, elas não aceitam serem reguladas pelo município. Então, elas estão impondo uma definição de uma zona especial militar para que elas tenham autonomia, que não haja nenhuma interferência. E essa aqui do Morro do Careca é zona de proteção ambiental 6, que tem indicação do governo do estado, inclusive, de unidade de conservação, porque ela tem a mesma característica do Parque das Dunas, que é essa grande mancha aqui na margem. Então, essa pressão aqui dos militares, há um desconforto nesta pauta específica também da gestão, e há uma tendência que isso possa ser revertido, mas não está claro isso. O outro aspecto são as pressões de modificação mesmo na orla, e voltando para aquele que eu indiquei, né? Que aí tem novamente aqui os bairros, aqueles lá como eram, tá? E aqui, esse aqui do canto, é exatamente a Ponta Negra, tá? Então, eu tenho aqui o que acontece com as pressões, esses materiais aqui foram materiais produzidos pelo Fórum Direito à Cidade. Aqui tem a Praia a Praia do Meio, que tem aqui aquela imagem, mostrou os prédios no alto, e aqui a habitação de interesse social. Né? Aqui no fundo tem um hotel que foi demolido e que foi alvo de muitas disputas, o Hotel Reis Magos, e nós estamos, temos pressionado para que isso não aconteça. Então, o que eles estão avançando na possibilidade de que
em não sendo regulamentados, porque, de fato, as AEs não foram regulamentadas, essa é a grande lacuna, mas tem uma restrição no plano preventivo, que é do remembramento. Até ser regulamentada, não pode remembrar para impedir a ação do capital aí. E eles estão avançando nesse processo aí. Então, aqui é o controle do gabarito, aqui uma projeção que fizemos, né, como ficaria. Na via costeira também, que é essa grande mancha que tem aquela, aquele entorno lá, que se conecta com o Morro do Careca, que está aqui, tem a indicação de introduzir a modalidade do condomínio em multipropriedade, ou seja, hoje a via costeira ela foi construída nos anos 80 no estímulo ao turismo e para abrigar serviços de hotelaria e atividades de lazer. Então, até hoje, ela é reservada para isso e ela é parte do Parque das Dunas, só que ela é cortada pela via. Tá? E agora há uma tendência, isso está proposto, de admitir a modalidade residencial no tipo condomínio em multipropriedade. Então, isso também está sendo discutido e nós estamos questionando, porque não está adequada a infraestrutura e põe em risco os limites do Parque das Dunas. Aqui em Ponta Negra, né, que é toda essa faixa aqui que está, ela é protegida pelo controle de gabarito. E aqui há uma indicação, porque está aberto no plano, eles não suprimiram totalmente esta zona, mas está indicado para estudos posteriores como operação urbana. Então, há uma ameaça de que isso possa ser comprometido. E também pode trazer essa modificação. Nós temos três grandes zonas, no que chamamos zona área central aqui da Praia Orla Central, e agora está sendo unificada zona especial de interesse turístico e paisagístico com algumas novas permissividades, né? Então, se vocês vêm aqui, nesta faixa que eu até hoje temos conseguido controlar um pouco, porque também tem ocupações informais que o próprio município não controla, tem uma área não edificante, tá? E essa área para proteger o campo das visuais do morro. E essa área está sob ameaça a partir dessas indicações. Então, o plano está trazendo a supressão da área não edificante para poder abrir caminho para essas novas propostas. Né? Aqui um exemplo das discussões com a comunidade que fazíamos. Tá? E nessas discussões aqui à esquerda, o hotel ao qual eu me referi, que, na verdade, a derrubada dele é um hotel com linhas modernistas muito definidas. Nós pautamos o tombamento deste hotel como estratégia para proteger a ocupação da orla, porque entendíamos como, de fato, é isso que está pautado, que a derrubada dele é uma estratégia do segmento para poder, com o terreno enorme que ele tem, poder aí alavancar as mudanças. Então, mas nós perdemos isso. E em junho de 2020, ele veio ao chão, tá? Outras discussões é que a gente tem o Parque das Dunas aqui, nós temos aquela proteção da via costeira aqui ao sul, mas ao norte, do lado cidade, nós também temos uma proteção do parque que estabelece essa relação com essa unidade ambiental e a cidade. E essa proteção também está sendo quebrada agora, com a previsão de construir edifício de 140 metros de até 140 metros de altura. Essa é uma disputa que está em tela. Nas áreas especiais de interesse social, né? As áreas, embora a gente considere ganho, eu coloquei aqui ganhos, manutenção dos territórios sob pressão do mercado. Os territórios delimitados como a AEs, esse mapa aqui é o oficial, é da prefeitura, eles continuam, inclusive. Alguns, esses dois aqui, que são territórios que foram inseridos em 2007, que é o que a gente considerou ganho, como área sob pressão do mercado, porque estava na frente da orla. Então, é a ex de interesse do mercado, então, protegido como a ex. E agora nós conseguimos inserir os territórios de pesca, né? Então, aquilo que Fernanda se referiu antes, no discurso, Fernanda, nós estamos conseguindo inserir. Agora, vamos ver se a gente vai conseguir efetivar como a gente não conseguiu os outros, né? Quais são os riscos? Dentro do texto do plano, tem a supressão dos parâmetros preventivos especiais, que tem a ver com o remembramento,
né, e aumento do coeficiente de aproveitamento. Tá? Então, isso está sendo inserido diretamente no plano. E também uma forte ameaça, eu citei no início, a ex-mãe Luísa, que quem não conhece é essa, que está aqui marcada em vermelho entre duas EPAs, que foi na esteira do plano de 94, a primeira regulamentada, criada para e passo ao plano, tá? E ela se mantém até hoje, isso tem fortalecido o movimento desta comunidade, que hoje já pautam outras lutas, mas, na verdade, não temos garantia que o controle do solo estará assegurado. Então, você tem aí, né, outra referência. E o processo participativo, perguntamos aqui, né, como anda, né? Aí eu entro aqui, de novo, só para trazer a discussão, o que foi em 2007, algumas imagens, aqui eu vou passar mais rápido, são imagens, o lançamento do processo, depois a inserção do fórum e de outros diálogos aqui com vários setores do direito, né? Aqui a professora Marise Duarte, Ana Mônica, que são todos ligados ao IBDU, estavam conosco discutindo isso nesse processo. Então, nós temos a discussão aqui pautada, as discussões, como nós sabíamos que a discussão da orla ela viria à tona em 2019, em abril, fizemos um seminário também sobre a orla, nos antevendo, né, sobre as propostas que viriam. E a Fernanda também, viu, Bruno, esteve nesse evento e contribuiu conosco, está ela aqui na mesa de abertura, e fizemos oficinas com participação, daí surgiram várias propostas para a orla, né, que fundamentaram as ações do movimento e do fórum no processo, mas que, infelizmente, muitas delas não foram acatadas. Né? Materiais entre 2019 e 2020, vocês vejam que o foco do que é produzido e publicado é sempre nessa relação, da relação com a verticalização, o microclima, a produção dos materiais, de novo, a discussão da orla marítima, depois... A discussão que a gente mantinha com as comunidades aqui, a Pinto Martins, que é a comunidade, uma das comunidades ali na orla, cuja discussão nos anos 80 foi protagonista, esteve agora atualizando. A própria discussão do processo, tá? E a inserção do fórum nas suas publicações, numa parceria que temos aqui com a mídia alternativa, que é o único espaço que a gente tem para divulgar nossas ações, que a agência saiba mais, né? E a discussão nas oficinas, o diálogo com o legislativo, tá? Que nós pautamos aqui, e aí quero dizer que o próprio legislativo tomou iniciativa também ao lado da gestão, mas uma pequena bancada de esquerda pautou as nossas discussões e nós estabelecemos esse diálogo. Já no processo de 2020, como eu me referi lá na linha do tempo, a discussão sobre a retomada do processo, né, em meio à pandemia. Então, fizemos várias discussões nesse contexto, durante o ano de 2020 todinho. A prefeitura fez um esforço, retomou em maio, fechou novamente, depois que foi bloqueado em agosto, e retomou agora em janeiro, tá? E nós continuamos inserindo agora em 2020, né, as discussões que fizemos sempre com diversos grupos que estavam na luta contra a Covid, né, e com tudo isso, tô quase fechando, eu quero dizer que isso foi um movimento da participação direta da cidadania com o processo de discussão do plano diretor. Mas tem um momento da participação social que é o institucional, ao qual o Bruno se referiu aqui, que é o dos conselhos, tá? Então, nós o que nós conseguimos observar é que ao longo desses últimos anos, desde os anos 2000 e agora, esses 20 anos de 2000 para cá, a cidadania não se inseriu nos conselhos. Então, os segmentos produtivos assumiram o controle das decisões nos conselhos. Então, vê aqui o que nós tínhamos. Nós tínhamos com o plano diretor de 2007... que se atualizou a partir do Estatuto, nós já tínhamos o Conselho de Planejamento, ao qual me referi, que elaborou, conduziu o Plano 94, mas em 2007 nós introduzimos o Concidade e o Conselho de Planejamento ficou sendo uma das câmaras técnicas do Concidade. Então, articulado com aquele desenho da secretaria, das secretarias do Ministério, Conselho de Saneamento, Conselho de Transporte, Conselho de Habitação, o Concidade entra aí como articulador.
tá? E ele foi, mas na verdade o Concidade tem uma representação da gestão pública e dos segmentos produtivos que se juntam e se sobrepõe aos, às representações dos segmentos populares. Tá? E agora, com a discussão, aí como cada um se estrutura, com esse movimento todo que teve, aí é uma avaliação nossa que virou um sistema de gestão da política urbana absolutamente confuso. É isso que está se transformando na minuta. Você continua com o Conselho da Cidade, que não reflete diretamente a discussão sobre a política urbana, e agora a ele se agregam mais outros tantos conselhos que não têm diálogo nenhum. Conselho da Cultura, Núcleo de Planejamento, que é um pequeno setor, Comitê Gestor da Orla, então Conselho de Turismo, então tem um desenho aí que não sabemos bem. Isso vai exigir, inclusive, uma atualização de toda a legislação dos conselhos, coisa que será muito difícil de acontecer num curto prazo, a exemplo das regulamentações que estão pendentes. Então, para concluir, eu deixo aqui alguns apontamentos, algumas questões, né? Em que medida, uma delas é em que medida a revisão obrigatória dos planos diretores assegura a democratização do acesso à cidade e à moradia, né? Porque, na verdade, né, a gestão pública estava pautando isso o tempo inteiro. Os parâmetros urbanísticos adotados estão ajustados aos princípios da função socioambiental da propriedade estabelecido pelo Estatuto? Até certo ponto, sim. Se ele não se regulamenta e não se efetiva, não. As populações vulneráveis estão sendo observadas no plano de diretores? De que forma? Os parâmetros urbanísticos adotados estão ajustados aos territórios que ocupam? Não há paciência para isso, né? Quem está decidindo sobre o plano não tem paciência sobre isso. É possível mantê-los? Como assegurar que os instrumentos urbanísticos e as regulamentações das áreas especiais inseridas nos planos, sem a correspondente autoaplicabilidade, sejam efetivados? Como assegurar que todos e todas tenham assegurado a participação nas ações de planejamento e projetos urbanos, né, na perspectiva da democracia direta, né, a qual o Bruno se referiu? É possível recuperar o caminho desenhado pelo Estatuto e incorporado na elaboração dos planos diretores, à luz daquela resolução do Concidade, e restabelecer o princípio das cidades inclusivas e democráticas? E, por último, como refazer o caminho, que eu acho que é o grande desafio, né, nesse contexto da afirmação, né, do neoliberalismo, como restabelecer o caminho desenhado, né, naquele documento, né, e que nós tentamos inserir com a crença de que conseguiríamos, para enfrentar a cidade dos negócios. E é isso. E eu queria agradecer. Muito obrigada. Pronto, rapaz. Isso, muito obrigado. Acho que a gente conseguiu fazer um percurso em que as falas de vocês foram se complementando. Eu colhi aqui a pergunta da Thaisa Pinheiro, que é defensora pública de São Paulo, fiz a pergunta no chat, mas foi específica para a Ruth, eu já coloco. Mas antes disso... Como é que eu vou fazer aqui? Retirar o... Retirar, não é? Vai tentando, Ruth, enquanto... Ok. Bom, o que eu ia colocar, que permeia a fala de vocês três e que eu acho que a gente pode colocar para uma conversa mais livre em relação ao apanhado que a gente tem desses 20 anos de Estatuto da Cidade, ou pelo menos até dessa proliferação de planos diretores, enfim, de estruturação de planos diretores. A Fernanda fala de um possível elitismo, um tecnicismo, que me toca muito nessa questão de, eu acho que uma certa crença em algum momento de que a técnica poderia subjugar a política. Ou seja, da gente acreditar que quanto mais específico nós fôssemos e quanto mais planos a gente fizesse, mais a gente poderia vincular os gestores a um ponto que, enfim, que a normatividade faria com que nós tivéssemos uma execução de um plano de cidades, né? Então, essa crença no direito e nos procedimentos formais que acaba também jogando parte da luta social para a institucionalidade, que foi o que a Ruth também falou. E a Ruth fala de uma forma muito
forte, que a cidadania não chegou aos conselhos, né? E aí eu toco também, para fechar essa ideia, o que o Bruno falou das insurgências, né? Que da forma que foi construída a cidade, das formas de impor a sua própria visão da cidade, dos grupos excluídos, talvez tenha sido pela prática territorial, né? E não necessariamente pelas vias institucionais. Então, diante disso, mas só que assim, com isso parece que eu estou tentando dizer que o caminho não está no direito, mas o direito tem alguma função também. Então, já que a gente tem aqui na mesa uma mistura de mentes que pensam mais pela lógica do urbanismo e também do direito, eu queria problematizar com vocês, e dialogando com a fala de vocês, é isso. O que, nesses caminhos, aonde que está a luta social e qual o papel que deve ter, talvez, o direito ainda? Já que a gente vê que quando é necessário, o establishment joga fora todo o direito e rasga o que for para buscar os seus interesses. Então, acho que poderia ser um pontapé para vocês poderem conversar. E aí, só para colocar também aqui a pergunta da Thaisa para a Ruth, quando você falar também, Ruth, ela perguntou como foram essas suspensões da revisão do PDE de Natal, se foram por determinação judicial, como foram essas provocações. Começo? Por favor. Eu estou bem impressionada, assim. Primeiro, eu estou me achando bolacha, né? Bolacha todo canto se acha, porque eu estava em Jacareí, eu estava em Natal. Bem engraçado. O que me chama muita atenção a dominação do entendimento da cidade como um espaço exclusivamente de negócio e como é agressiva a atuação do setor imobiliário numa perspectiva de que não cabe certos segmentos da cidade, né, de moradores da cidade, não cabem naquela cidade. Quem não tem capacidade de pagamento não vai caber ali. E isso é muito louco. É muito louco porque você pensando que a gente está num crescimento, a gente tem um crescimento populacional que está se estabilizando, na verdade, a gente, até em função da Covid, a gente teve cidades onde mais morreu gente do que nasceu, né? Então, não existe, a gente não vai ter essa perspectiva de demanda por novas unidades, né? É externa, é o capital internacional, é a senhorinha que investe lá no fundo de aposentadoria dela do Japão que vai investir aqui e vai botar a população para fora. Mas quem é que vai utilizar isso? Né? O mercado ele precisa se voltar para o seu público, para quem está ali na cidade, né? Aquele público consumidor. E isso me chama muita atenção de como é agressivo isso e como o Estado não tem assumido o papel de estar mediando isso, né? Então, o Estado ele está se portando como se fosse um ator do mercado, né? Viabilizar o mercado como se fosse... Isso é muito louco. E aí, quando o Ruth fala um pouco do processo participativo e tal, a gente tem um conselho da cidade aqui também, Ruth. E aí você chegava, eu tinha pessoas que estavam como representando segmentos populares e chegavam na reunião do conselho com crachá de carro comissionado da prefeitura, né? E então, essa distorção que a gente vive, isso é muito sério, de você chegar e... A gente teve aqui o processo de capacitação da sociedade para participar do processo de revisão do plano diretor na véspera da conferência final. E tão preocupante quanto tudo isso que a gente está passando dessa... Que, na verdade, é um grande teatro. Vamos fazer de conta que a gente está cumprindo, porque o judiciário, na maioria das vezes, ele aceita esse faz de conta, né? Ele se satisfaz com esse faz de conta. Então, aqui teve ações civis públicas, ações populares, tudinho,
mostrando, documento farto de que a participação... Não, o Estatuto da Cidade ele não qualifica a participação. As decisões aqui do Judiciário de não acatar, né, os pedidos era isso. Houve participação. Não há no Estatuto, não há resolução e tal, que defina o tipo da participação, que qualifique ela. Então, isso que a Prefeitura fez, entendemos como suficiente. Né? E aí, eu acho que isso é uma discussão muito importante para ser feita. Né? Como, e quando a gente vê uma iniciativa conjunta dessa, né, nossa, do IBDU com a Defensoria, a necessidade de estar se especializando. Né? Então, na moradia, é no urbanismo, isso tem que ir para o Ministério Público, isso tem que ir para o Judiciário, porque senão a gente fica nesse faz de conta. Então, eu tenho essa teatralização, eu tenho esse atendimento formal e ele é tido como suficiente para legitimar todo esse processo. Então, isso me chama muita atenção, né? E eu acho que a gente tem um desafio muito grande. E um desafio de estar retomando esse instrumento, estar retomando esses processos, essas conduções, porque o que a gente tem, o que a gente constata, eu acho que das três experiências que estão aqui sendo trazidas, é uma sobreposição aí, né, da lógica de uma ultra... de uma intensidade da exploração da cidade em detrimento de outros e em detrimento da própria capacidade de suporte da cidade. Né? Então, eu acho que é um momento muito triste que a gente vive, eu fico bem preocupada com isso e espero que outros municípios que estão iniciando processos de revisão de planos diretores tenham processos menos agressivos e tenham resultados melhores do que os nossos. Porque a perspectiva de a gente resguardar esses territórios que buscavam garantir a permanência, né, desses vários tipos de população que moram na cidade, o que a gente tem observado é que isso está se perdendo. Inclusive, toda a questão também da manutenção, né, da conservação ambiental e a manutenção da memória. Então, é quase um passar a máquina e querer construir um novo partido urbanístico, uma nova cidade, pensando uma lógica aí completamente diferente. E a gente está falando Recife, uma cidade com quase 500 anos, Natal, uma cidade com, né, sei lá, algumas centenas de anos também. É muito triste a gente estar vendo isso. Mas, como diz a avó de uma amiga minha, não há bem que para sempre dure, nem mal que nunca se acabe. Então, 421, Fernanda. 421, né? Pronto, Recife tem 596 ou 97, sei lá. Aí o povo... vamos lá, é isso. E que mal que não acaba, né? E tem mal, hein? Nossa. Você vai primeiro ou eu vou, Bruna? Tanto faz. Te dou as honras, se quiser. Não, é assim. Primeiro, eu queria falar nessa relação do judiciário, né? A judicialização do processo, né? Que você chama tanta atenção. Olha só, eu acho que tem uma dificuldade hoje, mas isso é parte do momento. Né? Muitas pessoas, muitos têm dificuldade de entender o contexto. Quando eu me refiro... Eu marquei para trás, é que em 2017, naquele contexto, naquela década, né, do ambiente político que vivíamos, que não cabe aqui, né, o plano diretor de 2007, ele fluiu no executivo sem nenhum conflito explícito. Tá? Todos os avanços, tem outros e tem outras coisas que eu destaquei, ele chegou no legislativo assim, enxuto, consensual, conferência tranquila, teve uma discussão no conselho de então, que era só o de planejamento, porque o Concidade foi criado ali, certo? Aí ele começou a enfrentar conflitos no Legislativo, quando os vereadores, aí sim, entenderam, né, de pautar isso, em pautar alterações. E naquele momento, houve, inclusive, denúncias, né, que foi criada uma Operação Impacto, que botou na cadeia alguns vereadores e empresários,
né, por conta do que aconteceu nos bastidores, nas mudanças que eles tentaram fazer. Foi uma ação do Ministério Público naquele momento, uma ação que incisiu, que exigiu documentação, aconteceu naquele período. Mas o processo do Executivo fluiu. Havia um envoltório de participação social ou um encantamento, eu não participei, que eu não estava em Natal naqueles anos, mas tenho de registros, documentos disso. Este ano é outro processo. E o que eu notei, né, porque eu fiz a minha tese de doutorado também sobre isso, então fui, li os documentos, que eu notei que havia uma dificuldade de entender que o contexto era outro. Este outro contexto, como eu já atuava e atuo nos conselhos, eu já via sendo sedimentado lá. Então, mesma relação com o direito no Ministério, enquanto que o movimento social ficava sempre dizendo, mas cadê quando a gente identificava um problema? Cadê o Ministério Público? Eu sabia que o Ministério Público não ia fazer tudo, mas o movimento social ficava como se fosse esperando que o Ministério, ainda hoje, resolvesse. Do outro lado, pela ação do Ministério, havia um entendimento que o conflito não estava tão claro assim no Executivo, que quando chegasse no momento da conferência, como foi, isso ia fluir. Mas as coisas estavam sendo desenhadas ali, certo? Desenhadas no dia a dia, nas oficinas, da participação, a inserção estava sendo feita ali. E hoje existe essa discussão no Executivo, que antes mudou o plano e foi penal o Legislativo, agora eu não sei como ele vai fazer quando chegar lá. Brevemente, se depender do prefeito, que a conferência está para acabar no início de junho. Aí isso vai encadear com a pergunta, é Raíssa ou Thaísa? Né? Então, essa é a pergunta de onde aconteceram como aconteceram as suspensões. Elas aconteceram por motivações e em contextos diferentes. Vou citar, no começo, por exemplo, como eu disse que havia um cronograma inicial de fazer o plano em um ano e meio, o cronograma final foi 3 meses. E nesses 3 meses, que é que foi quando teve a primeira interrupção, porque houve uma irregularidade na convocação das oficinas, eu vou me deter mais a partir da segunda, que foi... Aí, a partir de setembro, de agosto, foi retomado, houve uma chamada para uma reunião dos grupos... A estrutura da metodologia previa oficinas nas regiões administrativas, temos 4, e reuniões de GTs e oficinas com segmentos acadêmicos, os que pautariam lá os segmentos que estão previstos na conferência, os acadêmicos, os empresariais, todos eles. Então, oficinas por segmento e por território, tá? Todo o processo, como veio, retomou, ele foi pautado para acontecer em 4 semanas, da última semana de agosto à última semana de setembro, certo? E o movimento, e sem divulgação, o movimento social fazendo de tudo que podia e nós ali tentando fazer essa divulgação. Terminamos, assim, esgotados em um mês, porque era todo dia, tinha reunião de segmento, tinha reunião no território e tinha discussão. Então, isso sem preparação. A gestão pública não fez a preparação que ela chamava, preparação, né? Treinamento. Ela chegava e informava o que ia acontecer, mas ela não apresentava. O plano terminou, a discussão do plano terminou sem a gente saber o que a gestão pública queria no que ela estava chamando de revisão, porque não era revisão, era um novo plano, é tábula rasa. Começa o que é que se quer, sem apontar o que de fato queria revisar na perspectiva da gestão. E quando foi já neste processo de setembro, nós recorremos ao Ministério Público. E o Ministério Público fez a primeira mediação, não foi uma suspensão, uma mediação para acomodar calendário. E o que estava previsto para acabar em novembro, já seguinte, modo contínuo, esticou até março de 2020, o máximo que a gente conseguiu. O que aconteceu nesse prazo alongado? A gente conseguiu realizar que a gestão convocasse em seminários temáticos, que chamamos, seminários de capacitação, que também não acrescentaram muito, mas aconteceram. E depois o fechamento dos grupos de trabalho. E logo em seguida, né, termina-se... nos conselhos, aí vai o texto da minuta desse processo chega aos conselhos em um dia, 20 de fevereiro, e pede-se aos conselhos para devolver com mais 10 dias. Ou seja, os conselhos também não tinham tempo para discutir, tá? Porque eles também não estavam no processo participativo. Esse é um problema. Os conselhos ficavam lá, a maioria dos representantes ficava, quando chegar eu discuto, e eles não estavam inteirados.
Então, em março, a suspensão foi pela pandemia automática. Como eu marquei, 18 de março, né, suspendeu porque até avaliar. Maio, o executivo retoma no modo remoto, né, no modo virtual. Aí entra a nossa nova discussão se era possível ou não, se era essencial ou não a discussão do plano diretor no modo remoto. Começamos isso em maio. Não ganhamos. Né? E não ganhamos também no judiciário. Né? O inquérito que foi aberto foi encaminhado e a conferência final aconteceu em agosto. E, como eu disse, ela só foi suspensa de novo, não a sua execução, ela aconteceu no modo virtual, com inúmeras irregularidades por conta da internet, de todos os elementos que Bruno montou, e ela só foi anulada porque teve o erro de cálculo do número de delegados. Certo? Quando foi em janeiro, aí suspendeu. Aí ninguém sabia, aí em janeiro a gestão retomou, dizendo que estava ajustando. Aí já tentou retomar no modo, aí entre aspas, inteiramente presencial, desrespeitando as dificuldades daqueles que não poderiam participar porque estavam no grupo de risco, já no oposto. Aí ela começou no modo presencial, as pré-conferências foram realizadas e a conferência foi suspensa em fevereiro por causa novamente da pandemia. E agora retomada no modo virtual, sob protestos, estão acontecendo falas aí, matérias em jornal, como eu pautei algumas aqui, mas ela está acontecendo, né? E com muitas dificuldades de sistematização. Então, as suspensões, elas observaram motivações diferentes e contextos diferentes. Mas isso foi acontecendo ao longo do tempo. E a previsão é que acabe a 16 de junho, daqui a mais ou menos um mês. Não sei se respondi, Rafael. Vai lá, Bruno. Me parece que é ouvindo assim, né, as experiências e um pouco das leituras, eu acho que tem uma cartilha, né, muito... Se a gente produz cartilha de participação, de metodologia, eu acho que o mercado e o Estado também produz as suas de uma forma mais oculta, mas também tem a sua cartilha, né, de elaboração de planos diretores muito mais legitimantes desse processo. Eu acho que a gente não pode perder a ingenuidade de que, ao mesmo tempo em que a gente imagina que a cada revisão, a cada ciclo de revisão de planos diretores, em que a gente espera uma progressividade política, cultural, de mobilização e participação, o mercado e o Estado também se organizam no sentido de dar com uma mão e tirar com a outra essas reivindicações que a gente faz em ciclos anteriores, né? E me parece que também há uma certa blindagem no sentido de a cada vez mais ir aperfeiçoando estratégias de conceder muitas das pautas, né, legitimantes desses processos, e que no final das contas a gente acaba perdendo, né? Porque o judiciário, por mais que a gente consiga se segurar, né, no instrumento da participação, nos princípios do Estatuto da Cidade, ele também tem os seus limites de adentrar em questões mais, mais materiais, né, da política urbana. Então, cada vez mais que a gente tem uma aparência de participação nesses processos, menos a gente tem resposta do judiciário. Por exemplo, em Jacareí, como a Ruth colocou, a gente teve o plano diretor, que é de 2013, teve uma revisão em 2007, uma revisão em 2012 e esta. As revisões anteriores passaram com, além de um certo consenso, uma falta de conflito mesmo, porque a ideia sempre foi fazer as ampliações dos perímetros urbanos. Pouca discussão se teve, de fato, sobre os instrumentos, sobre o zoneamento. Era perímetros urbanos e depois a lei de zoneamento fazia os ajustes para o mercado. Aqui tem uma questão de extração de areia, né, os portos de areia, a ampliação dos zoneamentos para essa extração, que sempre caminhavam para áreas de proteção ambiental. Quando foi, salvo engano, em 2012, na última revisão, o Ministério Público entrou com uma ação direta de inconstitucionalidade, alegando violação ao retrocesso na proteção ambiental e conseguiu a anulação de todos os planos diretores que se deram nos seus ciclos de revisão. Então, 2012 e 2007, eles foram declarados inconstitucionais por ter ampliado os perímetros urbanos em áreas ambientais. E a gente retoma para 2003.
Agora, em 2018, o poder público vem numa lógica adequando, né, ali um pouco do que era os ditames, né, do Ministério Público, que não adentrou na questão da participação popular, mas uma questão técnica, como a Ruth colocou. E aí a gente que vem fazer a discussão da participação popular, porque a lógica também era a ampliação do perímetro dentro de um outro contexto, né? A gente que vem chamar a importância da participação popular, mas eu acho que na linha do que o Rafael colocou, há uma grande artimanha e negociação entre Estado e mercado, né? Aqui a gente tem um plano diretor que era muito simplista, né, muito simplista, com um objetivo específico da expansão do perímetro urbano, mas com a ação judicial descortinou uma outra estratégia do município que estava correndo completamente alheio, né, de toda a política, dos conselhos, dos movimentos, que era uma negociação com a agência multilateral para um empréstimo de 240 milhões de reais para basicamente obras viárias. Então a gente tinha, no mesmo momento, né, um plano diretor discurso, sem obras, sem ações, sem recursos, e paralelo, um pacote de obras viárias, sem plano, com todas as ações, com todos os recursos desenhados, né? E se você pega os dois instrumentos, o projeto de alteração do plano diretor e a proposta de aquisição do crédito internacional, você vê que a gente está tratando de cidades diferentes. O marketing urbano, né, que foi apresentado para a agência internacional e que saiu de fato o contrato, era uma outra cidade, né? Era uma cidade que estava desenhada para o pleno desenvolvimento, né? Era uma cidade importante, potente na região metropolitana, com um emprego sólido, com moradia sólida, com baixíssimo grau de falta de saneamento, uma cidade perfeita, né? Que foi desenhada. Na ação judicial, ela acabou questionando toda essa proposta, inclusive do empréstimo internacional. Quem sabe aí... Quando o judiciário ele defere a liminar e confirma no tribunal, o município também ele se sente amarrado, né? Seja em elaborar, né, obrigatoriamente a revisão do seu plano diretor e seja lá na frente com a contratação das obras, né, das obras viárias, que de viárias pouco tinha, né? São avenidas imobiliárias, na verdade, a abertura de várias frentes imobiliárias. A gente já, dentro do processo de revisão do plano diretor, a gente já constatou muitas diretrizes expedidas ao entorno, né, dessas obras viárias. Mas o que eu acho que é importante a gente dizer é o seguinte, que esse plano diretor, né, que está judicializado, ele foi construído com o mercado, foi um ano de construção que o processo judicial descortinou, né, a associação comercial, o CIESP, a Associação dos Engenheiros e Arquitetos, a elite local, eles fizeram reuniões fechadas ao longo de um ano e construíram a proposta de revisão do plano diretor. Quando eles chamam as audiências públicas, eles já chamam com a minuta elaborada, né? Era só a participação popular legitimar isso, né? A decisão judicial, ela estanca, de certa forma estanca, mas eu não posso ter o capricho de entender que deslocar a técnica e burocracia de elaboração de planos e planejamentos urbanos dos gabinetes do Poder Executivo, né, transferir isso para o Poder Judiciário, para a Defensoria Pública, a gente acaba caminhando para o mesmo equívoco, né? Eu acho que a Defensoria, o Ministério Público, o Judiciário tem um papel, né, dentro de tudo isso, né, de garantia da ordem urbanística, mas não tem a responsabilidade, talvez, de construir sozinho esse processo. Daí a importância de se construir, se enfatizar a participação popular, né? Estabelecer o engajamento, né? Envolver a população, retirar, né, o véu dos conflitos urbanos, né? Dos territórios populares, das comunidades tradicionais, da violação, a Fernanda colocou bem, da questão de gênero, né? Cidade para homem, cidade para mulher, tem lógicas completamente diferentes, a mobilidade urbana, a forma de se morar, estratégias de se morar. Isso precisa ser trazido, né? Isso precisa influenciar a produção da cidade. Eu sinto, de certa forma, que a judicialização, pelo menos na experiência que eu tenho, e eu vou falar desse lugar, é que ela também contribui. Se você não articular, se você não se apresentar como uma rede ampla, né, tendente a articular e dar a mão para esses movimentos,
a gente tende a desmobilizar e criar uma certa esperança e utopia de que o judiciário, o sistema de justiça vai solucionar, né, a revolução urbana, né? Eu acho que não. Eu acho que a gente tem que dar passos a mais, né? Eu acho que a densidade da gestão democrática, ela vai ter que ser construída na rua, né? Eu acho que é ali, né? Se o plano diretor ele serve para a produção de cidades na lógica do mercado, a participação popular serve para conter isso, né? E vai conter como? Vai conter nas audiências, é no grito, é na manifestação, é aparecendo na frente da Câmara, é apresentando projetos, né, populares. Dessa forma que se vai se construir. Não sei se o sistema de justiça ele consegue ir além. Daí a importância, né, do fortalecimento dos conselhos, né, da educação popular, né, da mobilização, do engajamento, envolvimento sindicato, da classe trabalhadora, despregar da luta só por salários, né, entregar essa disputa da cidade para todos os atores ali que estão envolvidos. Legal, pessoal. A gente já passou do horário que foi previsto, o debate é muito bom, dá para ficar aqui a noite inteira, né? Mas eu só queria, então, colocar a última pergunta aqui da Débora Vasconcelos e já colocar para vocês concluírem, fazerem uma fala final, pedir para ela ser um pouco mais concisa apenas, mas fiquem livres, enfim. A Débora pergunta assim, para o Bruno e para a Ruth, se poderiam detalhar melhor como foram realizadas as oficinas com a população e que dificuldades encontraram e como contornaram. E aí, podem, está aberta para vocês finalizarem. Foi bem interessante essa nossa sessão, né, de avaliação. Acho que o grande desafio da gente é resgatar o instrumento, né? A gente não correu o risco de jogar o bebê fora com a água do banho. Eu acho que é um instrumento importante. Eu acho que a população, né, nos municípios que vão passar por processos de revisão de plano diretor, tem que definir o que querem discutir e definir o que deve ser discutido do processo de revisão. O que a gente observou aqui nos três exemplos que vieram foram planos diretores que estão resultando em uma lógica exclusivamente de mercado. Né? Essa lógica existe, mas ela não pode prevalecer, ela não pode ser a única nortear a elaboração desse importante instrumento de planejamento. E aí eu acho que a gente tem esse desafio de se reapropriar disso, né? E aí queria agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês e chamar, convidar, reiterar as pessoas a participarem dos próximos eventos, né, que estão... Vamos complementar aí esse ciclo de avaliação, de balanço dos 20 anos do Estatuto. E super importante, porque a gente tem que se reapropriar, identificar essas distorções e tentar corrigi-las aí. Então, queria agradecer, cumprimentar todo mundo. Muito bom estar aqui com vocês. Boa noite. Vou responder, tá? Eu vou tentar, porque é tão detalhista, né, que eu já falei, a gente tenta pular para não esticar muito a fala, mas nota-se que fica em aberto. As oficinas, Débora, né, Débora, para entender como foram as oficinas, a gente precisa entender um pouco da metodologia do processo, que, na verdade, foi uma conquista nossa que introduzimos no primeiro momento. Como eu disse, a prefeitura chegou com a proposta de revisar o plano sem dizer como fazer. Aí abriu um regimento absolutamente aberto, com formação de grupo de trabalho, leitura da cidade a partir de oficinas e GT, mas sem dizer como. E como nós não ficamos o tempo todo insistindo e perguntando o que, que queria revisar, isso nunca foi dito, mas conseguimos introduzir que pelo menos estabelecesse uma transversalidade do conteúdo. Qual seria essa transversalidade? Discutir macrozoneamento podia ser um grupo, instrumentos outro grupo, áreas especiais, e aí a gente ia fazendo o diálogo dentro do contexto do plano, que era o que ele tinha. Com base nisso, que foi aprovada na última audiência,
a gestão chamou a realização dos trabalhos. Mas na chamada, num dia, um trabalho de 3 dias, que chamou o trabalho de capacitação e formação dos GTs para as oficinas, cada dia era uma apresentação genérica e superficial do que eram aqueles temas e formação dos grupos. Quem quer ficar no grupo A, grupo B, grupo C, tá? Então, digamos que hoje, amanhã e depois, quinta, sexta, sábado. Sábado termina, segunda-feira começa a oficina segmento A, tá? Em segmento B. Então, como foi bem corrido, então, aí para as oficinas, você tinha o segmento, todo segmento discutia os temas que estavam apresentados ali, tá? Então, macrozoneamento. Tá? Ainda no dia do segmento dos acadêmicos, os acadêmicos se reuniam em entidades profissionais e se dividiam nos temas, que eram 5, cada parte num tema. E aí distribuía ali cada tema, aí sim, a oficina com um facilitador e um coordenador, né? Um relator, baseado na estrutura clássica que está lá no desenho ainda da década de 2000, problemas, potencialidades e você. Mas problemas e potencialidades de forma aberta. Como você não explicava o que era o macrozoneamento, o que eram as áreas especiais, né? Um participante dessa oficina, independente do segmento, mais ou menos informado, porque aí ele chegava e dizia, na minha rua falta lixo. É óbvio. Porque você não tem uma pauta do que você quer discutir no planejamento. Então, na minha rua precisa de sinalização, porque isso é o que Bruno acabou. A gente termina se reunindo para discutir plano diretor, mas a gente precisa discutir o fazer cidade, sob em todas as suas dimensões. Tá? Então, plano diretor é regulatório, então ele não dá conta de tudo. A vida acontece em outras dimensões. E as pessoas, como demoram a ser convocadas e também não são estimuladas a se autoconvocarem, né, a se organizarem, tá? Então, quando elas chegam ali, elas vão entendendo que está discutindo Natal ou a cidade que foi, ela vai jogando tudo. Então, as oficinas eram pautadas assim, tá? Identificando o problema e potencialidade genérica, que saía de tudo, não especificamente sobre aquele tema, ninguém sabia nem o que era uma área especial. Aí, o facilitador, que deveria ser aquela pessoa que informaria, era um facilitador que escolhido num daqueles 3 dias que também não foi treinado para. Então, se a gente não tiver o domínio, em outros setores, alguém podia ter domínio, a leitura, por exemplo, eu podia ter alguma leitura, outro, mas a maioria não. Então, ele tinha que entender para poder explicar. Então, esse processo foi sempre o embate mais forte disso que estivemos. Por isso, recorremos ao Ministério Público para poder nos auxiliar a criar um espaço de discussão, de esclarecimento, né? Saindo dessa rigidez do tempo, né? Foi isso. E as oficinas terminaram exigindo muito da cidadania, porque as pessoas que iam nesses encontros, que se candidatavam, e o cronograma era para ela trabalhar todos os dias, para poder sistematizar as propostas, como se ela não tivesse um trabalho fora, certo? Então, isso dificultou muito. Então, foi muito difícil. Algumas esvaziaram, ficaram restritas. As que mais avançaram, e aí, rapidamente, os empresários, aí é como Bruno trouxe, eles não tinham a minuta, mas eles tinham a deles. E eles inseriram dentro do segmento deles, tá? E ela veio e foi dominando na hora que foi aberta a discussão da minuta. E o mais importante, e aí sim, eu acho que eu esqueci de dizer isso na etapa anterior, teve todo esse esforço coletivo, né, com contestações ou não, de agosto, não vou nem contar o tempo anterior, de agosto a janeiro e fevereiro, e a minuta, quando concluída e sistematizada, ela não incorporou grande parte das contribuições dos grupos de trabalho. Né? Isso foi denunciado, é como se fosse você participar, se envolver, dedicar um tempo grande, mesmo sabendo que você está ali legitimando, que essa também foi uma discussão, que é uma discussão que sempre fazemos, vale a pena estar, né? Fazer por dentro ou estar por fora. Alguns desistiram do movimento popular. Né? Alguns segmentos desistiram, porque viu, então, depois de todo esse esforço conflituoso, tenso, quando a minuta veio, ela veio com inserções novas, que não haviam sido pautadas, tá?
e também com retiradas de contribuições dos grupos de trabalho. Então, isso foi muito difícil para a gente fazer uma nova avaliação, a gente vai ou não participar da conferência. Tá? Então, esse foi o processo. Então, eu quero aproveitar para dizer assim, que o Fórum Direito à Cidade, como projeto, ele se renova cada ano. E a lei agora, a gente está na pauta ainda do plano diretor, que ocupa a maior parte do nosso tempo, infelizmente, mas a gente tem atuado nas outras pautas, tá? Em atuação na construção de projetos. Agora mesmo, por exemplo, aquela região norte que eu mencionei, ela não apareceu na minha apresentação, porque a nossa articulação na discussão do plano diretor fica mais presente na região leste, onde tem essa franja litorânea. Então, ela terminou se evidenciando mais. Mas agora a gente está pautando uma discussão com a região norte. Chamamos uma oficina mês passado para construir uma agenda e fazermos uma oficina de projeto no início do semestre com os moradores. Então a gente tem feito, né, um esforço de já ir se equilibrando, como temos pautas com o reconhecimento desses territórios de pesca, tem uma pauta específica com o movimento da população em situação de rua, com o MLB, então tem várias agendas que elas vão tangenciando a ação e à medida do possível, do tempo que o grupo tem, que ele vai agregando, ele é um espaço na academia, mas ele não é movimento social, mas ele se articula com o movimento social. Né? No ano 2000 fizemos algumas ações de monitoramento da Covid, nós estamos inseridos na rede do Observatório da Metrópole também, dentro do projeto. Então, a gente tem essa articulação na academia e com os parceiros do movimento popular. Então, estamos abertos aí, se precisar de algum diálogo, né, a gente pode... Agora mesmo a gente publicou para a conferência um relatório técnico, se tiverem interesse, está publicado como relatório os comentários da minuta. A gente produziu aí um texto de umas 100 e poucas páginas só sobre a minuta, e historiando um pouco disso que eu mencionei, para disponibilizar aos outros delegados do movimento popular, que eles estão participando, né, e ver o que conseguimos avançar. Muito obrigada. Débora, aqui a gente conseguiu interromper, né, o processo muito no começo, né? Então a gente teve, como eu disse, o lançamento da revisão do plano diretor em, salvo engano, outubro de 2018, isso foi bem entre a primeira e a segunda eleição que nos levou a isso, que nós estamos hoje, a esse governo ou desgoverno, e essas audiências, essas que eles chamaram de oficinas, foram realizadas nesse momento, onde se apresentava a minuta do projeto, que eles construíram um ano, né? Eles ficaram um ano debatendo com o mercado e marcaram 8 audiências para apresentar para a população em meio a primeiro e segundo turno. Então, a audiência basicamente era isso, era a apresentação desse projeto, né? A obtenção do consenso, do aceite com estratégias para isso. E como a Ruth bem colocou, o diálogo de políticas localizadas do território, né? Que, em tese, a princípio, se a gente tem uma metodologia e uma grande coordenação, a gente conseguiria cruzar todas as deficiências das políticas públicas em todos os territórios, né? Então, se todos os assentamentos precários estão exigindo, por exemplo, determinadas políticas pontuais para aquele local, a gente consegue fazer uma análise mais macro. Mas da forma como está, além da gente legitimar aquela minuta do projeto de lei, a gente ainda viabiliza uma política que escraviza, né, que aprisiona o próprio cidadão e cidadã. Né? Porque quando ele vai lá e pede uma lombada, pede uma faixa, pede a troca de uma luz, ele acaba sendo atendido na troca do curral eleitoral, que acaba depois entrelaçando legislativo, executivo, ao longo do mandato que está em desenvolvimento. Né? A gente conseguiu apurar que, juntando as atas no processo, né, que a gente teve uma pequena participação em todas as 8 audiências públicas, então foi inexpressiva a participação, em torno de 20, 30, 40,
Conseguimos ver que a grande maioria era funcionário do poder público, tinha uma parcela significativa, não que seja a grande maioria, mas tinha uma parcela significativa do poder público e que, de certa forma, cria, né, uma barreira de proteção do governo ali, cria uma restrição da liberdade, da independência de participação. Né? A gente sabe muito bem quando acontece isso na cidade, né? Como é difícil, né, fazer os resgates, mas logo em seguida também nós judicializamos. Né? E isso serviu um pouco de experiência para a gente tentar agora articular com a universidade metodologias que a gente possibilite um maior acesso da população e uma maior influência, uma maior incidência. A grande lógica que a gente tem buscado é fazer uma grande avaliação do que foi o plano diretor, por que nós não conseguimos atingir os seus princípios e as suas diretrizes, os seus objetivos, né? Por que nós não conseguimos proteger mananciais, ou se protegemos, né? Aonde estão as ocupações, se elas aumentaram, se elas estão mais distantes, se a mobilidade entre trabalho e casa ela se alongou, né? Se as EIs foram regulamentadas, foram regularizadas, se as EIs de vazios foram construídas, se os imóveis vazios foram notificados pela PEUC, se a gente teve outorga onerosa, para onde foi, qual fundo adquiriu esses valores, o que produziu, qual foi o orçamento, né, da habitação, da mobilidade para a cidade ao longo dos anos, se ele foi decaindo, se ele foi aumentando, o que, que foi usado, o que, que a gente produziu de habitação, onde nós produzimos habitação. Eu acho que essa avaliação é o mínimo que a gente espera em qualquer processo de revisão, porque senão, né, como colocado aqui, não tem o que revisar. Né, a gente tem que aplicar, né? Eu acho que chega de plano diretor, acho que a gente precisa de um plano de ação, né? A Hermínia Maricato falou isso esses dias, eu acho que é um plano de ação, a gente precisa ter planos, obra, recurso, né? Sem isso, a gente vai continuar na mesma estratégia e cada vez mais legitimando uma gestão democrática que, de fato, vai somente chancelar cidades dessa forma. Eu quero finalizar, agradecer ao IBDU, agradecer à Defensoria Pública por esse debate, por essas reflexões. Acho que a gente tem que explorar as potencialidades, temos que compreender, né, como tem sido captado, né, os instrumentos do plano do Estatuto da Cidade e do próprio plano diretor e tentar dar uma maior densidade. Sei que o momento não é adequado para qualquer alteração progressista, né, da legislação, mas a gente tem no âmbito local, que é onde estão as disputas, onde estão os conflitos, a tentativa de, nas revisões dos planos diretores, quem sabe, materializar um pouco mais esse processo participativo, estabelecendo, através das enormes experiências que a gente tem pelo país, instrumentos melhores, né, e mais normatizados para que a gente possa segurar um pouco esse processo. E eu acho que, de modo geral, a gente estabeleceu uma grande luta, né, para que a gente não tenha nenhum processo de revisão, no meu ponto de vista, enquanto perdurar a pandemia. Eu acho que essa é uma luta de todos nós, eu acho que é extremamente importante a gente estar engajado, as entidades a nível nacional, a universidade, porque, de fato, ela vai acabar consolidando um desmonte do próprio processo democrático. É isso. Valeu, obrigado. Bom, pessoal, queria, então, em nome do Núcleo de Habitação, da Defensoria Pública, da Escola da Defensoria Pública, agradecer Fernanda, Ruth e Bruno, agradecer ao IBDU também pela parceria. Enfim, espero que a gente tenha conseguido, e acho que conseguimos sim, fazer um apanhado do nosso estágio atual. Queria agradecer também quem ficou até o final assistindo. E próximo dia 17 de junho, o debate vai ser sobre zonas especiais de interesse social, que foi apontado já aqui nesse debate como um grande espaço também de resistência em toda essa luta urbanística. Então, agradecer para vocês todos. Eu espero que a gente ainda vai se encontrar muitas vezes no caminho, e uma boa noite para todo mundo.